um super nome tá chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Esse recurso vai brilhar. O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Sucesso na Europa, Superbet, agora no Brasil. Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá para apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. Muito boa tarde, bora para a nona e última rodada do Campeonato Pernambucano com Central e Santa Cruz. Esse jogo que começa daqui a pouquinho às 16h30 da tarde, com narração de Mila Garcia e comentários de Luiz Rosa e Rodrigo Raposo. E claro, tudo de graça, na faixa para você. Mas ó, antes a gente tem muito a debater aqui. Eu sou Ana Paula Cerveira e estou com a minha parceira Aline Galdino. Tudo bom, Aninha? Chega batendo. Chega boa batendo. Tarde para você, para todo mundo que está acompanhando no nosso país Nordeste e também em todo e qualquer lugar aqui do Brasil. Sejam todas bem-vindas e bem-vindos. Como a Aninha bem falou, eu costumo sempre dizer, de graça, na faixa, que é bom que o bolso não chora, né, Aninha? Pois é, assim que é a melhor coisa que tem. Tá chegando fim do mês, eu sei que tu gastaste 3 por 10 lá nas ladeiras de Olinda. O bolso chorou, mas agora não se preocupa não, que é só correr pro abraço, até porque é um jogo que finaliza essa nona rodada. As duas equipes já estão na segunda rodada, na segunda fase, mas ainda assim querem a vitória. Tanto o Central quanto o Santa Cruz querem vencer essa partida e vão fazer de tudo para isso, até porque estão praticamente empatados na tabela, né? Exato. O Santa Cruz está ali na quarta colocação, o Central vem logo em seguida na quinta, e vencer implica não apenas na vitória, mas também na movimentação dessa tabela. Por isso, hoje, cada um por si e todo mundo no mesmo objetivo. Exatamente. O Central quer encerrar bem essa primeira fase, né? Ambas as equipes já estão, pelo menos, garantidas aí nas quartas de final, né? Para tentar esse duelo pela vaga na semifinal. O Central já está garantido, mas obviamente vem aí de 5 jogos sem vencer, então que é essa vitória. E o Santa Cruz pode conseguir até uma vaga direta à semifinal e também vaga à Série D em 2025, se, né, vencer hoje contra o Central e se Retrô e Náutico tropeçarem, né? A briga é contra o Retrô por essa vaga direta à Série D de 2025. É, e o Santa Cruz vem com tudo, até porque se a gente for falar num calendário de um Santa Cruz de anos atrás, era super recheado e agora só tem o estadual. Por isso, essa partida de hoje, dependendo aí matematicamente, caso vença, é tão importante, principalmente para garantir essa vaguinha na Série D. Agora, ó, eu vou aproveitar que tu tá chegando agora, tá comendo aquele churrasquinho no bar da esquina e aquela geladinha, hein? Quando eu vejo seu sobrenome, eu lembro da gelada. Todo mundo. Ave Maria, Ana Paula Cerveira. Eu digo, meu Deus do céu, qualquer dia desse eu vou dizer aquele nome lá que eu sei que todo mundo gosta. Diga, Aline, diga. Cerveja. Mas deixa eu falar lá, né, Aninha? Vou aproveitar essa galera aí que tá chegando agora. Não é inscrito no canal, faz as ordens da casa, porque a gente já te deu as boas-vindas. Se inscreve aqui no nosso canal para aproveitar não apenas esse jogo, mas vários outros jogos do Campeonato Pernambucano, do Cearense e também do Carioca. E aí a gente já aproveita para lançar logo o quê? A enquete que já tá valendo. Exatamente. A enquete que já tá aí no chat para você deixar a sua opinião. A gente vai te atualizar ainda de tudo aqui nesse Esquenta. A gente vai trazer também as odds das nossas casas parceiras, mas aproveita e já deixa aí na enquete quem você pensa que vencer hoje, também qual o destaque, escreve aí o placar e, claro, se inscreve, ativa o sininho e também senta o dedo no like, né? Pois é, senta o dedo no like, se inscreve aqui, segue a gente nas redes sociais, que por lá a gente atualiza vocês todos os dias sobre a agenda de jogos. Lembrando que temos de volta a Liga Saudita, Neymar já voltou para as bandas de lá e a gente agora aproveita, né, para ver o menino Ney. Tem gente que não gosta que chama de menino Ney. O adulto Ney. É, adulto Ney, menino Ney, como vocês queiram chamar. Tem Cristiano Ronaldo e tem muito mais, inclusive amanhã pode ser que Cristiano Ronaldo apareça por aí, aqui na tela do canal Gold. Por isso, todo mundo fica ligadinho, que é de graça. E você já aproveita para disseminar essa informação. E como a Aninha bem falou, ó, vai aí deixando o teu comentário no nosso chat aqui embaixo. E também, consequentemente, deixando aí a tua votação. Porque, pelo menos aqui, na partida é outra coisa. Aqui, você decide quem vence esse jogo hoje. Pois é, então bora ver como as equipes chegam para essa partida de hoje? Vamos embora. Vai aparecer aí na telinha para vocês, olha só, desempenho das equipes no Pernambucano. Como a gente disse, esta é a última rodada. Então, cada um aí tem 8 jogos, o Santa Cruz tem 16 pontos, o Central tem 12.
O Central tem 3 vitórias, Santa Cruz 5, 3 empates para o Central, 1 empate para o Santa Cruz, 2 derrotas do Santa Cruz, também 2 derrotas para o Central. E aí 14 gols marcados para o Central, 15 gols marcados pelo Santa Cruz e 14 gols sofridos. Então tem um equilíbrio aí não tão positivo, né, entre gols marcados e sofridos para o lado do Central e do lado do Santa Cruz, 7 gols sofridos, Aline. É, pois é. E vale a pena a gente destacar que do lado do Santa Cruz são 13 anos, minha gente. Corta aqui para essa câmera. 13 anos sem perder para o Central, totalizando aí 19 jogos que o Santa Cruz sustenta essa invencibilidade. E claro que para essa partida de hoje eles vão tentar manter essa invencibilidade e ainda pontuar mais na tabela. Por isso que a gente fala, né, que o jogo ele é decidido pelos detalhes, mas os detalhes que também vêm extra-campo do que aconteceu antes mesmo. E claro que o Santa Cruz, principalmente nessa fase, que está conseguindo se reerguer bem, que está conseguindo trazer a confiança de volta para a torcida, além, claro, do seu técnico Itamar Schuller, que está conseguindo fazer isso, vai querer manter essa invencibilidade em cima do Central, que também não vai vir muito assim relaxado, não, até porque quer vencer o Santa Cruz, que está bem na tabela. Se a gente for comparar o Santa Cruz como a gente começou, principalmente a torcida, que estava um pouquinho descrente, a gente vê uma torcida que já está mais corada, como a gente costuma chamar no Nordeste, né? Que já está mais coradinha, que já está mais confiante de que o Santa Cruz tem sim possibilidade de, inclusive, passar e ano que vem disputar a Série D, que é o que a torcida espera, um calendário mais estendido. É, 2024 é um ano atípico para o Santa Cruz, porque nunca viveu uma situação dessa sem calendário nacional, é o que eles buscam. Itamar Schuller deixou bem claro isso. Inclusive, na última partida contra o Afogados, foi uma goleada ali de 5-1, mas no intervalo, quando ainda estava empatado 1-1, o Santa Cruz chegou a ser vaiado pelos torcedores e o Itamar, o treinador, concordou com essa reação. Afinal, como eu disse, é um ano atípico e o torcedor tem todo o direito de mostrar insatisfação, mas depois aplaudiu quando o jogo se encerrou e a goleada ali foi estipulada para cima do Afogados. Então, aí, uma grande missão que o Santa Cruz tem à frente para voltar a ter esse calendário nacional, né? Afinal, a gente está falando do segundo maior vencedor pernambucano, né? Maior títulos. E você falou sobre essa goleada em cima do Afogados. Em 4 anos, foi a maior goleada, né, do Santa Cruz. Exato. Isso que há 4 anos atrás é que eles tinham feito isso, ou seja, o Santa Cruz mostrando que esse ano tem tudo para ser diferente. A gente falou sobre o desempenho, vamos embora então falar sobre o retrospecto. Para quem não entende, o retrospecto é para a gente falar, né, o total de jogos entre as duas equipes, que não é só um jogo, não são dois, são 72 jogos feitos até aqui. Vitórias do Central são 11, vitórias do Santa Cruz 38, 23 empates, e aí vocês estão vendo, né? Gols do Central, gols do Santa Cruz, e através desse retrospecto, a gente vai vendo que, apesar de na tabela estar um pouquinho arrochado, como a gente diz, Santa Cruz aí que tem 16 pontos na tabela e está em quarto, e 12 pontos somados pelo Central, mesmo assim, apesar da distância ser pouca, né, uma colocação na pontuação é um pouquinho maior, o Santa Cruz vem como favorito para essa partida. Vem como favorito justamente por um dado que você levantou lá no início do Esquenta, porque são 13 anos de invencibilidade. Exato, foi em 2011, perdão, tô ruim da matemática. É porque é tanto tempo, humanas, né, Ana? É, pois é. Misericórdia, pelo amor de Deus. 2011 foi a última vitória do Central e no estádio do Central, né, na casa do Central, foi em 2010. A última vitória. Então, tanto no retrospecto geral como na própria casa do Central, Santa Cruz está levando a melhor neste momento, né? Pois é, está levando a melhor nesse momento, só que a gente sabe que jogo de futebol é uma caixinha de surpresa. Pois é. Por isso, ó, vai acompanhando aqui, que daqui a pouco eu sei que tu tá doido pra saber que danada essas meninas estão falando que esse jogo não começa. Isso aqui é um esquentazinho pra daqui a pouco a bola rolar ao vivo com imagens e também com áudios dessa super partida que você confere de graça aqui na tela do canal Gold. Bom, a gente começou falando sobre os times no geral, as duas equipes. Agora é hora de dividir, né, Ana? Exato. Agora a gente vai chamar o destaque do Santa Cruz, que é um dos caras aí responsáveis por movimentar esse ataque do Santa Cruz. Thiaguinho, ele é atacante, 25 anos, número 17. Neste ano, ele tem 8 jogos e esses 4 gols, a gente está falando da temporada. No geral, né? Isso, no Pernambucano são 3 gols, mas é um dos artilheiros aí da equipe como um todo. E tem 4 assistências. Sobre o jogador, jogou a Série D e a Copa do Brasil 2023 pelo Jacuipense.
Pois é, Jacuipense lá da Bahia. Tiaguinho, que teve o melhor início de temporada nessa carreira aí do Santa Cruz e que, inclusive, os números acabam mostrando, né? Ele que está ali empatado na artilharia, vem como segundo artilheiro do Pernambucano, né? Isso. E aí está querendo subir um pouquinho para uma disputa saudável dentro da artilharia do Santa Cruz. Tiaguinho, que vem arrancando elogios do técnico Itamar Schuller. E a gente sabe da importância disso. Da confiança da torcida, que eu tenho certeza que está aqui. É porque se eu olhar, menina, eu não paro de olhar. Que eles ficam comentando com a molecha dos cachorros aqui. Mas eles vão comentando aqui, eu vou ficando de olho, claro, sempre com responsabilidade e respeito, que é um jogador que vem ganhando a confiança da torcida e que, consequentemente, o respeito também por parte do técnico Itamar Schuller, que já deixou bem claro que confia no Tiaguinho. Confia, exato, e é importante isso justamente porque todos têm o mesmo objetivo ali, e oferecer um calendário nacional para esses jogadores também é uma coisa que motiva bastante. Inclusive, a gente tem um recadinho, Aline, bem especial do Tiaguinho, que mandou de forma exclusiva para o Canal Gold, e a gente vai mostrar. Pois é, a gente vai mostrar aí para vocês. Bota aí para eu ver. Eu sempre digo que eu falei, tento dar o meu melhor para estar ajudando meus companheiros, isso é de suma importância, né? Minha carreira está sempre ali, está fazendo gol, dando assistência. Isso é muito bom, né? Pra mim e pros meus companheiros também, tá sempre ajudando eles. Sabemos que vai ser um jogo bastante difícil, né? Na casa deles, mas nossa equipe tá bem trabalhada, ela tá bem entrosada, né? E vamos, fé em Deus, chegar lá pra gente sair com esse resultado positivo, que é isso muito importante pra gente. Pois é, quer mostrar o trabalho bem feito e também quer ganhar aquele título de artilharia do Pernambucano, que a gente sabe que todo jogador, ele joga pelo seu time, mas ele também joga pelo coletivo no sentido de do Pernambucano ser um dos destaques e quem sabe o artilheiro do Pernambucano 2024. Tiaguinho é um dos caras que veio para brigar por isso. Pois é, o Pernambucano é bem acirrado, né, a artilharia do campeonato, né, o Bortoluso, neste momento no Pernambucano, ele é o artilheiro isolado, ele tá ali na primeira posição, mas o Tiaguinho é um cara que com certeza vai concorrer a esse título, né, pelo Santa Cruz, porque é um cara muito importante no ataque e é um time que vem se restabelecendo, tem essas metas muito bem estabelecidas também para conseguir já em 2025 voltar a ter esse calendário nacional. E a gente está falando de um time grande aí, que tem o apoio da torcida, que é o que mais me chama atenção também no Campeonato Pernambucano, é o apoio da torcida. Com certeza. Eu disse dessas vaias que aconteceram no intervalo, mas os aplausos que vieram depois. Eu acho que isso tudo faz parte do futebol, porque a torcida ali ela é uma parte da equipe também. Com certeza, o Santa Cruz, que tem um nome respeitado não apenas no Pernambucano, mas também no Nordeste. Quando a gente fala de Copa do Nordeste, eu sempre friso isso aqui, porque das minhas memórias esportivas, essa vai ser a mais, assim, reluzente, né? A vitória do Santa Cruz em 2016, na Copa do Nordeste, em cima do Campinense, fora de casa, lá no Amigão, em Campina Grande, eu tava, viu, minha gente? Hashtag eu fui, eu tava. E eu vi o tamanho daquela torcida, eu vi o quanto o Santa Cruz movimentou e movimenta ainda, por mais que ainda não esteja daquela forma que a torcida quer, um Nordeste todo, não apenas um estado do Nordeste, mas sim toda a nossa região, e é isso que a torcida quer, né? E é isso que a torcida também está apostando em cima desse jogo contra o Central, que rola daqui a pouquinho, então não fica aperreado, daqui a pouquinho, poucos minutinhos, a gente só está fazendo esquenta para aquela galera que não está acompanhando o Pernambucano, como você, que eu sei que está acompanhando. Se você está acompanhando, mas não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreve, que você não vai se arrepender. Deixa por conta da gente, que a gente vai te avisar tudo. É só correr para o abraço, porque agora o pau que dá em Chico, dá em Francisco. Tu falou do destaque do Santa Cruz. Eu posso chamar o destaque do Central? À vontade. Ah, porra, vamos embora. Cunha aí, vamos ver quem é o destaque do Central. Ele que tá chegando, o Júnior Pirambu. Atacante de 29 anos. Veste a camisa de número 99. E este ano, o Júnior Pirambu, destaque do Central, passou por 6 jogos. Dos 6 jogos... ele fez 3 gols, minha gente. Pois é. E aí um pouquinho de informação sobre o Júnior, né? Que é natural de Aracaju, no Sergipe. Não conheço Sergipe. Tenho que ir para lá, inclusive. Eu vou junto. Eu tenho que ir, viu? Porque do Nordeste é uma região que eu não conheço. É um estado que eu não conheço. O Sergipe. E ele foi revelado, inclusive, pelo Sergipe. Grande time aí de destaque
da capital sergipana. Esse aí é o destaque do Júnior Pirambu, atacante de 29 anos, camisa 99 do Central. Pois é, o Júnior, que ele é artilheiro junto com o Moacir e o Joelson pelo Central, e o Central, que já tem essa vaga garantida nas quartas de final, né, para disputar essa vaga na Semi, pela primeira vez em 4 anos. Então, isso é muito importante para o Central. É um time que vê a importância também no jogo de hoje, por mais que já esteja garantido, para ter a confiança para essa segunda fase e também ter a chance de quebrar esse retrospecto negativo contra o Santa Cruz, né? Porque até mesmo em casa o retrospecto não é tão positivo, pelo menos nos últimos anos. São times que já se enfrentaram algumas vezes, no geral também é negativo, mas é a grande chance que o Central tem para, quem sabe, aí já não chegar bem mais motivado para essa segunda fase. Pois é, depois de 4 anos, você chegar numa fase de mata-mata, para um time como esse, acaba sendo um respiro, né? Porque você vê passar 4 anos nessa peleja e agora você conseguir, menino, é ressurgir da Fênix, e o Central vem justamente para isso. Da Fênix não, ressurgir como uma Fênix das cinzas, é isso, né? E o Central vem dessa forma, né? Por mais que tenha um Santa Cruz que já tá ali um pouquinho acima da tabela, vem páreo a páreo para brigar, principalmente pela vitória de hoje, e não vai ter corpo mole para nenhuma das duas equipes. A gente falou de Júnior e agora viu a foto. Da foto eu quero vídeo e quero áudio, porque ó, vídeo, áudio e imagem agora para vocês de graça na faixa, na tela do canal Goto, porque Júnior tem muito para falar. E ele falou também exclusivo pro Goto, tá pensando que só foi do lado do Santa Cruz? É chique, Cruz? Que é chique. Mas, menina, solta aí. Primeiramente, eu agradeço a Deus, né, por estar proporcionando esse momento. Eu estou num momento muito bom aqui no Central, estou conseguindo jogar bem, estou conseguindo executar, principalmente que tanto como o professor Mauro, como também o professor Marcinho chegou, eu estou conseguindo executar o que eles querem. Isso é uma partida muito difícil, né? Sabemos da força do Santa Cruz, sabemos do interesse que ele tem também no campeonato, nós temos nossos interesses também ainda, então vai ser uma partida muito disputada. É uma partida de duas grandes equipes e a gente quer chegar bem na próxima fase, né? E tudo passa por essa partida, porque você ganha mais confiança, você ganha mais a cancha. O professor chegou nessa partida contra o Petrolina, então vai ser mais uma partida para o professor colocar toda a filosofia de trabalho dele. Então vai ser uma partida crucial até para a nossa continuação e dos nossos interesses ainda dentro da competição. Então, com certeza vai ser um grande jogo. Até porque o Central vem de 3 empates alô, alô, e 2 gente, derrotas. Por isso ele falou sobre a importância desse jogo. Vencer o Santa Cruz não é apenas passar na tabela, né? Subir um pouquinho na tabela, mas sim também mostrar para a torcida que, apesar de 3 empates e 2 derrotas, agora a gente vai respirar. A gente venceu essa partida e é isso que o Central quer, por mais que esteja garantido na próxima fase. Exato, Central que vem aí de um empate contra o Petrolina. Ele trocou recentemente, né, de técnico. O técnico Marcinho Guerreiro é quem agora comanda o Central. É um técnico que tem 2 títulos maranhenses, também tem 2 acessos à Série C. Então é importante ter um técnico com essa bagagem no Central para esse time que, como a gente já disse aqui, volta, né, tem essa chance nas quartas de final para chegar à Semi depois de 4 anos. E tem jogadores muito bem focados que, com certeza, se conseguirem vencer o Santa Cruz depois de todo esse retrospecto, depois de jogar a Série A2 recentemente, como jogou no Pernambucano, com certeza motiva, e aquilo. É o time também oferecer aos jogadores o porquê da motivação, né? Se tem uma coisa que motiva, além da gente estar mostrando aqui todo o elenco do seu time preferido, é você se basear nas nossas bets. Pois é. E eu tô dizendo no plural porque não só tem uma, nem só tem 2, né, não, Aninha? Tem 3. Tem 3. Então vamos embora ver quem é que abre essa opção de bets aí pro pessoal. A Bet Nacional, que para esse jogo tá casinha fechada, ó, na vitória do Central. 3.0, tá? Aline, eu vou de empate mesmo. Aí tu vai na casa quebrada. 3.30, né? E aí, ó, vitória do Santa Cruz, 2.31. Vamos agora esmiuçar mais um pouquinho o total de jogos para mais ou para menos. Primeiro para mais. 1.84 para menos 1.83. Está quase empatado. Ambos marcam 1.68 para sim, 2.2
para não. Essa daí é a primeira opção de bet, da Bet Nacional, Aninha. E a gente também tem a Betano, como a Aline disse, a opção é que não falta aqui na telinha do Canal Gold. 2,87 para a vitória do Central, 3,25 para empate, 2,30 para a vitória do Santa Cruz. É um favoritismo aí do Santa Cruz, mas não tá aquela coisa, para você prestar atenção. Total de gols para mais ou para menos, 1,80 para mais, 1,80 para menos, também aí, ó, igualzinho para você. E ambos marcam 1,65 sim, 2,00, casinha fechada, não. Pois é, e o sucesso da Europa Superbet vai descendo, vai trabalhando, chegou ao Brasil, minha gente. E você, já fez a sua aposta para o jogo de hoje? Então, olha, aproveite o super bônus de boas-vindas de até R$500 e seja super com a Superbet, que está pagando aí, ó, casinha fechada também, 3,00 vitória do Central, 3,30 para o empate e 2,30 para a vitória do Santa Cruz. A gente vê que não tem tanta diferença assim de um para o outro. Total de gols para mais ou para menos, para mais 1,85, para menos também 1,85. Tá igual, gêmeos. Ambos marcam sim 1,70, não 2,05. Aqui no Gold é bom porque você tem a opção de mais. Não é uma nem duas, não. São três bets para a galera aproveitar e, claro, fazendo isso de forma consciente, né, não, Ana? Pois é, de forma consciente. Lembra também que durante a transmissão essas odds elas vão se atualizando, então, ó, fica de olho para você fazer a sua fezinha. Mulher, agora é hora, sabe de quê? De eu tomar aquela aguinha, porque eu já falei demais. Ah, eu também. Se tu deixar, eu falo mais do que o homem da cobra. Misericórdia! Eu não tô querendo falar mais, não. Deixa eu tomar uma aguinha. Tu também quer tomar uma aguinha? Ah, eu quero. Tá seca a garganta já. Ah, Mário, vamos passar a bola pra ela? Bora. Vamos embora, então. Ah, é, e a Cunha? Então, ó, eu vou passar já a bola pra Mila, pro Luiz e pro Rodrigo, que vão continuar contando a história desse jogo, ó. E presta atenção aí, que vai ser jogado, tenho certeza. Beijo e até a próxima. Um cheiro, gente. Bom jogo pra vocês. Um super nome tá chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Esse recurso vai brilhar. O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Sucesso na Europa, Superbet, agora no Brasil. Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá para apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Tá muito baixo. Central e Santa Cruz, e você aqui no Gold é nosso convidado. Já vai chegando aí na live, deixando o seu like, compartilhando o link com a galera. Chama todo mundo, porque daqui a pouquinho tem Central e Santa Cruz. Eu sou a Mila Garcia, fico com vocês aqui na narração. Uma honra estar com vocês nesse grande jogo, que começa já a definir muita coisa na competição. Já aproveito para chamar também o nosso comentarista de hoje, Luiz Rosa, que está aqui ao meu lado e vai trazer todos os detalhes, a expectativa também sobre a partida. Rosa, boa tarde, tudo bem? Muito boa tarde, Mila. É um prazer estar aqui novamente com você. Central e Santa Cruz nessa última rodada. O Santa Cruz que ainda tem chance, não depende exclusivamente dele, para chegar não só à segunda colocação, que vai dar o direito de ir diretamente para a semifinal, quanto uma vaga à Série D. Vamos ver, acompanhando os outros jogos dessa última rodada. E agora o hino de Pernambuco. Thank you.
protocolo, o hino de Pernambuco. E agora vamos saber quem vai atuar nesta partida. Muito bem, galera, é isso então. Daqui a pouquinho a bola rola. Vamos juntos para mais uma rodada de campeonato pernambucano. Hoje o Santa Cruz tendo uma missão difícil pela frente, enfrentando a equipe do Central fora de casa. Vamos acompanhar como serão as emoções e esses mais 90 minutos para a equipe do Central e também do Santa Cruz. Você é nosso convidado especial, aproveita para deixar mensagem, falar de onde você está nos assistindo também. Lembrando que o Campeonato Pernambucano tem o Sport na primeira colocação, o Retrô em segundo, temos o Náutico em terceiro, o Santa Cruz em quarto, Central está na quinta posição, Maguari em sexto. Então hoje um duelo das equipes que lutam na parte de cima. Vamos aproveitar para curtir a escalação das duas equipes? Vamos começar então a passar já os 11 titulares dos dois times para o jogo de hoje. Central hoje tem o Chapa no gol número 12, Pedro Gustavo vem com a número 13, 3 é o Doni, o Wisner vem com a 16, 5 é o Henrique, Alan Pires vem com a camisa de número 6, temos também o Ed com a número 2, Moacir vem com a 55, Erivelton é o número 7, Murilo Rangel vem com a número 10, Pirambu vem com a 99. Escalada a equipe do Central. Santa Cruz também está escalado e vem com o William, número 1. Temos também o Ellison, número 2. Paulo César, número 3. Rafael Pereira é o número 4. Juan Tavares, número 6. Henrique, número 5. Lucas Siqueira é o número 8. Matheus Melo, 10. 17, Thiaguinho. João Pedro, 11. Gilvan é o número 9. Está escalado também o Santa Cruz. Está aí na tela para você conferir também o banco de reservas. Enquanto a gente vai acompanhando também a arbitragem aí na tela, vamos chamar ele. Rodrigo Raposo está presente com a gente e vai também participar da nossa transmissão. Fala, Rodrigo, tudo bem? É um jogo importante para o Santa Cruz, apesar de já estar classificado para a fase de quartas de final. Ainda há uma esperança, né, do Santa Cruz, pelo menos ali, terminar na terceira colocação, dependendo dele, de uma vitória hoje, dependendo também de um tropeço do Náutico no clássico, o Sport com time reserva e o Náutico jogando em casa. Então, o Santa Cruz vai precisar fazer a parte dele e torcer por esse tropeço do Náutico contra um time reserva do Sport. O Retrô já é uma situação muito difícil, né? Porque o Retrô joga no Arruda, no estádio do Santa, num campo bom, contra o já rebaixado e lanterna Flamengo de Arco Verde. E aí torcer para o Flamengo tirar pontos do Retrô é bem improvável. É futebol, né? Tudo pode acontecer, mas é muito improvável. Por isso o Santa Cruz está de olho nessa terceira vaga, pelo menos, porque ele dá, além da vantagem que ele já tem como quarto colocado de jogar em casa nas quartas de final, de não enfrentar um Sport numa provável semifinal. Se o Santa avançar das quartas, estando em terceiro lugar, ele não enfrentaria o Sport, que, claro, é um grande favorito em relação ao Campeonato Pernambucano, porque tem um elenco mais forte, tem mais condição financeira e chega esse ano com um aporte financeiro bem maior, Mila. Central reunido de um lado, Santa Cruz reunido do outro. Vamos agora aguardar o ato da partida, que vai dar aquela última conferida para ver se está tudo certo para o início do jogo. E agora, o grito de guerra! Tá aí o momento de preparação das equipes, a bola já no centro do gramado. Centro do gramado.
Vamos para os primeiros 45 minutos a partir de agora de Central e Santa Cruz. O árbitro ainda dando aquela última conferida, aguardando para iniciar o jogo. Santa Cruz que vem com o seu uniforme branco e aguarda para dar o pontapé inicial. E aguardando, né, Mila, a gente está vendo o sistema de som, o locutor oficial avisando que todas as partidas dessa última rodada, a nona rodada do Campeonato Pernambucano, deverão começar no mesmo horário, afinal de contas, tem muita coisa em jogo. Com certeza, começando no mesmo horário, a gente vai aguardando agora, 16h31 já no relógio, a bola é do Santa Cruz, o Sport em primeiro com 21, Retrô 17, Náutico em terceiro, 17 também. Santa Cruz vencendo, pode chegar a 19 e até, quem sabe, pegar uma segunda colocação. Central com 12 pontos, pode chegar até 15. Maguari fecha a sexta colocação. Lembrando que os dois primeiros vão direto para a semifinal. E do terceiro ao sexto, a gente tem esse duelo para ver quem é que fica com as outras duas vagas. O árbitro continua aguardando, esperando para ver o momento correto para autorizar o início da partida, para a gente fechar com chave de ouro essa primeira parte do Campeonato Pernambucano. Ele continua ali ajustando o relógio, fica de olho no cronômetro. É saber quem vai, né, Mila? Quem será o que está atrapalhando aí o início dessa primeira rodada? Já estamos já com 2 minutinhos, hein, Mila? 2 minutinhos que já deveríamos ter começado esta partida. Lembrando que o Santa Cruz não depende de, apenas de si para chegar. Ele vai secar o Náutico contra no clássico, o Náutico Sport, e o Retrô, que recebe o Flamengo, é isso? Retrô pega o Flamengo, Central e Santa Cruz por aqui, Afogados e Maguari, Porto e Petrolina, e Náutico enfrentando o Sport. Então esses são os confrontos que a gente tem. Aí no dia 2 e no dia 3 teremos já os primeiros duelos para ver quem do terceiro, quarto, quinto e sexto colocado fica com as duas vagas para outra semifinal. E aí a semifinal começa no dia 9 de março, sábado, 16h30. O Sport já está garantido por lá, aguarda o seu adversário. No dia 10, domingo, temos também às 16 horas. Pelo menos por enquanto, esses são os horários e os dias dos confrontos da semifinal. Jogo de ida, jogo de volta nos dias 16 e 17. E a final, por enquanto, também ficando para o dia 30 de março e 6 de abril. É interessante que as semifinais serão em duas partidas já. As quartas? Vai você, Mila. Será em uma partida. Vamos lá, porque temos bola rolando. Vamos para a primeira parte do confronto entre Central e Santa Cruz. Primeiros 45 minutos a partir de agora para você ligado aqui no canal Gold. Vamos acompanhar todas as emoções de Central e Santa Cruz nessa última rodada do Campeonato Pernambucano. Hashtag Pernambucano no Gold, para você participar e mandar a sua mensagem também. Fala de onde você nos assiste, manda o seu palpite, claro, para quem você está torcendo. Construindo suas primeiras movimentações das suas equipes, buscando os primeiros espaços ainda no Lacerdão. O torcedor já começando a fazer barulho, Santa Cruz tentando chegar pela primeira vez no campo de ataque. Ela vai escapando pela linha de fundo. Esse escanteio. Boa recuperação da equipe do Central. E a gente já vai vendo o João Pedro se preparando para a cobrança de escanteio. Vem levantamento na grande área. Vem pressão do Santa Cruz para tentar o primeiro gol já no primeiro minuto da partida. Levantamento feito, tá lá dentro. Consegue fazer o corte a equipe do Central. Boas participações do Pedro Gustavo. Camisa número 13 por enquanto da equipe do Central. Defensivamente muito bem nesse primeiro minuto, conseguindo afastar a primeira bola. O Pedro Gustavo, escanteio cedido, escanteio cobrado. Santa Cruz tentando chegar lá na frente. Trabalho também do Henrique, lateral que vai sobrando para a equipe do Central. Central e Santa Cruz, Campeonato Pernambucano, última rodada dessa primeira parte do estadual. Bola vai passando pelo meio de campo, lembrando que todos os jogos ao mesmo tempo, a gente fica de olho não só na nossa partida por aqui, mas nos outros jogos também. Então vamos ficar atento. Saindo o gol, a gente vai avisando também. Thiaguinho
avança pelo lado esquerdo, sem muita velocidade, entrega um pouco mais atrás no Juan Tavares, e aí o cruzamento, a bola vai viajando, muito forte, não deu para salvar, até tentou o João Pedro, a bola foi direto pela linha de fundo e vai ficar de graça com o goleiro Chapa. Mila. Fala, Raposo. É, primeiro, mandar um abraço, né, pro Luiz, que tá aí com a gente também na transmissão. Desculpe, Luiz, fui muito mal educado. Se minha mãe estiver vendo essa transmissão, vai me puxar a orelha mais tarde. E segundo, dizer que são 13 anos que o Santa Cruz não perde para o Central, né? 19 jogos, 13 vitórias e 6 empates. Então, a última derrota foi um 3-0 no Arruda, no dia 9 de fevereiro de 2011. Já faz tempo, hein, Mila? Faz tempo, é verdade, é realmente uma missão muito difícil que o Central tem pela frente nessa 110ª edição de Campeonato Pernambucano, que acontece desde 1915. Então é uma competição realmente com muita tradição e a gente vai vendo um pouquinho dessa equipe gigante que é o Santa Cruz e o Central tentando, quem sabe, voltar às vitórias. A bola saindo pela lateral, o Ellison. Joga essa bola na frente, João Pedro aparece. Gilvan também buscando oportunidade, não consegue ter liberdade para avançar. Já tem falta marcada, falta de ataque. Vamos ver o avanço da equipe também do Central para essas primeiras tentativas. 3 minutos e 30 no relógio de um jogo. E por enquanto é muito difícil para os dois lados. A gente vai vendo aí a falta, ó. Falta do Gilvan na interpretação da arbitragem. Então o jogo para, a bola volta para a equipe do Central. Bola longa. Central e Santa Cruz que se enfrentaram 4 vezes desde 2019, 2 vitórias do Santa Cruz e 2 empates. Na última partida o Santa Cruz venceu por 3-1 em casa. Vem na velocidade agora Thiaguinho, tentando armar para o cruzamento, não conseguiu. Bola saiu pela lateral, belo corte. Bola volta de novo para a equipe do Santa Cruz, vem para cima, Matheus Melo corta para dentro, tenta o passe de pé direito, não encontra ninguém. A bola é recuperada pelo Central, que tenta sair em velocidade também. Pirambula na frente, avançado, buscando oportunidade. Enquanto isso, o Wesley com ela. Tá dando peito, coloca na grama. Moacir e Erivelton se mexendo, chute direto pro gol. Que perigo! A bola passou, morreu lá no fundo da rede, mas bateu na placa primeiro. Teve torcedor aí que achou que foi gol, viu? Quem tava do outro lado do estádio, então, nem se fala. A gente vai vendo mais uma vez a finalização. E aí teve aquele montinho artilheiro no meio do caminho, aquele montinho artilheiro perigoso. Traiçoeiro, traiçoeiro esse montinho em Vila Garcia. Enquanto o Santa Cruz tenta se impor, mas o primeiro chute foi do Central, que tenta mostrar o que é o dono da casa e bota a pressão em cima do Santa Cruz. Mais uma vez a pressão do Santa Cruz, agora pelo lado esquerdo, é por onde a equipe trabalha mais. Gilvan dentro da grande área, tentou ganhar espaço, Santa Cruz tentando fazer o primeiro! João Pedro na tentativa, acabou mandando para fora, o goleiro Chapa caiu, não ia achar nada. Bela oportunidade agora da equipe do Santa Cruz dentro da grande área. Bela jogada do Thiaguinho também, né? Mostrou habilidade, mandou no Gilvan, Gilvan ganhou dentro da grande área, perdeu. Tentou a finalização, não conseguiu, mas aí aparece o João Pedro para tentar mandar pro gol. Quase 6 minutos no relógio, que a gente tem por enquanto é 0 pro Central e 0 pro Santa Cruz. Estamos atentos nos outros jogos também. A gente vai vendo o Central fazendo um bom trabalho, chegando mais uma vez a um mata-mata de campeonato pernambucano. Afogados e Petrolina já não alcançam mais a equipe nesse momento, então agora é mais uma troca aí de posições para ver como é que fica a situação. E aí sim, a luta pela semifinal. Central não alcança mais as 2 primeiras colocações, então não tem como passar de forma direta. Essa briga pela segunda posição, essa sim é importante. Retrô, Náutico ou Santa Cruz podem se garantir de forma direta. Enquanto isso, vem Central. Lado direito de trabalho, Pirambu vem avançando para dentro da grande área. Sobe a bandeira, não está valendo mais nada. Posição de impedimento. E por enquanto, 6:30 e 0-0. Mila. Fala, Raposo. É uma curiosidade aqui, na verdade uma informação, né? Antes, logo depois de divulgar a escalação hoje, o Santa Cruz informou que o goleiro André Luiz, que começou a temporada como titular, depois perdeu a posição para o William, que está em campo hoje, não faz parte mais do Santa Cruz.
ele tem os direitos presos ao Cascavel, que terminou negociando o jogador com o Futebol Paulista. Então ele está deixando Santa Cruz aí nesse finalzinho de primeira fase. E quem está no banco é o Ro Kennedy, que é um jogador que foi formado na base do Santa Cruz, um goleiro que foi formado na base do Santa. Então o André Luiz não está mais no Santa Cruz. Muito bem, primeira parte, 7 minutos. Rodrigo Raposo, Luiz Rosa aqui nos comentários, trazendo todas as análises para vocês entre Central e Santa Cruz nessa primeira parte do duelo. E lembrando, você que está assistindo aqui no canal Gold no YouTube, tem como você melhorar a qualidade do vídeo, caso o vídeo esteja aí um pouco mais embaçado. Então fica ligado para você ficar por dentro e conseguir ativar direitinho. Você vai ali na engrenagem, clica, vai na qualidade, que muitas vezes está no automático, né? E a depender da nossa internet, ela acaba indo para uma resolução um pouco menor. Coloca no 1080 e vai para cima para ter a qualidade máxima possível para você assistir aí de forma muito nítida esse grande duelo da última rodada da primeira fase do Campeonato Pernambucano. Vem agora o Central para a cobrança de falta. Se prepara, Murilo Rangel. Vem para a cobrança. Perna esquerda na bola, levantamento feito. Sai do jeito que pode o William. De soco ele afasta o perigo. Manda pela lateral. Lateral agora para a equipe do Central. Santa Cruz consegue afastar o perigo. Manda pela linha de fundo. Vai ter escanteio mais uma vez. Agora vem preocupação para o goleiro William. Enquanto isso, a movimentação na grande área. A oportunidade na bola parada é da equipe do Central. Muita demora para cobrança, o pessoal já vai começando a reivindicar. Toda essa demora para cobrar o escanteio, agora sim o levantamento feito está lá dentro. Consegue afastar o perigo o Lucas Siqueira, a bola volta para o Central de novo. Colocou lá na frente Erivelton, finalização para o gol. O pessoal está pedindo desvio. E o Arthur marcou sim o escanteio mais uma vez. Está aí a tentativa de finalização do Doni. Desvio no meio do caminho. Vem mais uma vez a bola parada. Escanteio para a equipe do Central. Se posiciona Erivelton. Cobrança de pé direito. Levantamento feito. Murilo Rangel também tentando devolver lá dentro da grande área. O Central ainda consegue a recuperação de bola. Opa! Olha o Chapa, rapaz. Que bela jogada. Limpou bonito com autoridade. Agora vem o Santa Cruz para tentar retomar a posse e consegue. Que matada no peito, que qualidade do Henrique. Bola saindo pela lateral, é bola para o Central e temos gol saindo nas outras partidas. A gente está de olho por aqui no tempo real, a gente vai curtindo junto com você. A gente já fala porque o Santa Cruz está tentando avançar pelo meio de campo. Vamos ver se dá certo. Tentativa de ataque do Santa Cruz, mais uma vez Thiaguinho batendo para o gol, mandando para fora. Por enquanto, 10 minutos, 0 para o Central, 0 para o Santa Cruz. E saiu gol em duas partidas até agora. Flamengo 0, Retrô 1, Porto 0, Petrolina 1. Esse gol aqui do Retrô é um gol importante, é um gol que atrapalha muito os planos do Santa Cruz, viu, Luiz? Exatamente, né, Milo? E com esse gol, o Retrô vai para 20 pontos momentaneamente e impede que o Santa Cruz consiga chegar à segunda colocação e também a classificação, a primeira vaga da Série D do ano que vem. Recuperação da equipe do Santa Cruz, Lucas Siqueira. Jogando pelo lado, Juan Tavares. Bola sai de novo pela lateral. Vem agora a oportunidade para o Central. Lembrando que temos aí uma enquete para você participar junto com a gente. Qual será o resultado da partida? Coloca aí se você acha que vai ser vitória do Central, vitória do Santa Cruz ou empate. Círculo Central, trabalho do Central. Chegada do Doni. Central vai avançando pela esquerda, vai aparecendo Henrique. Dispara, vai para cima, o camisa número 5. Alan Pires também aparece. Bola vai saindo de novo pela lateral. Erivelton também sendo um dos jogadores que mais chama essa responsabilidade. E agora o arremesso lateral. Bola em jogo mais uma vez, Central com ela.
Muitas vaias, muita reclamação dos torcedores presentes no Lacerdão. E agora o Central avança. Duelo de quarto contra quinto colocado. Recuperação do Santa Cruz. Boa bola. Matheus Melo dispara pelo meio de campo. Vem na velocidade, cabe o chute, mandou de perna esquerda, mandou direto para fora. Aí a oportunidade da equipe do Santa Cruz mais uma vez, tentando de um pouco mais. Ali de fora da área, a bola vai mais uma vez pela linha de fundo, o Chapa agradece, mas é um Santa Cruz que vai arriscando bastante nessa finalização a longa distância, viu, Luiz? Exatamente, Mila, mas o Chapa também, ele gosta de diversão naquele lance, você viu que ele deu um drible seco, tranquilo na frente do atacante, e ele deu uma dura nos companheiros aí, porque é o segundo chute de fora da área que o jogador do Santa Cruz arrisca. Pois é, mais um chute de fora da área, enquanto o Central começa de novo. O Wisney vai aparecendo, vai tentando se colocar um pouco mais à frente, vai se colocando como opção, a bola sai pela lateral, Pedro Gustavo. Avança para a reposição, Murilo Rangel também aparece, linha de fundo, tentativa do Central, cruzamento é bom, a bola vai viajando, tentativa de cabeça. Santa Cruz quer escanteio, aí a gente vai vendo o desvio confirmado. Canal Gol, te inscreva-se. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo em nosso site, betnacional.com, proibido para menores de 18 anos. A gente vai aguardar agora a cobrança de escanteio, porque tá sentindo o Pirambu, tá no chão. Despencou ali o camisa número 99, enquanto a gente vai vendo um pouquinho dos torcedores presentes no Lacerdão. É a tentativa de cruzamento do Ed, realmente teve um choque, né? O rosto do Pirambu atingindo ali o Paulo César em cheio. Vamos ver se ele consegue se recuperar. 14 minutos por enquanto, dois gols já marcados na rodada. Flamengo e Retrô, 1-0 Retrô. Petrolina 1-0 para cima do Porto. Agora sim, escanteio cobrado. Vem Central na tentativa de cabeça. A bola bate, rebate, volta de novo. Consegue recuperar o Santa Cruz dentro da grande área. Que perigo essa bola. Vamos ver o que faz. O Matheus Melo demorou demais para mandar essa bola para frente. Foi atingido. E aí vai vir o cartão amarelo. Cartão aplicado corretamente devido à força utilizada ali pelo jogador central. Não precisava tudo isso também, né, Murilo Rangel? Cartão pra ele. Tá aí no detalhe o lance mais uma vez. Duelo de camisas número 10. O Matheus Melo tentando sair. Prendeu um pouco mais, é verdade. Poderia ter chutado essa bola logo pra frente, mas preferiu seguir com a bola nos pés em direção ali à lateral esquerda. Acabou sendo atingido pelo Murilo Rangel. Cartão pra ele, Luiz. É, o Murilo Rangel acabou fazendo um favor pro Matheus Melo, que a bola era um lance que bola perdida praticamente, não tinha perigo nenhum para a defesa do Central, e ele faz uma falta dessa, falta que pode até tirar o jogador da partida, que foi uma entrada duríssima, né, Mila? Entrada dura, o Santa Cruz continua pressionando, mas o Central também começa a chegar um pouco mais nessas oportunidades de bola parada, vai sendo um ponto forte da equipe nesse momento. Enquanto a gente confere aí por todos os ângulos, mais uma vez, a entrada do Murilo Rangel para entender o motivo do cartão amarelo, o primeiro da partida sendo apresentado. Mila. Fala, Raposo. É, inclusive, alguns dos destaques desse jogo, né? O Matheus, que está aí sentindo, ficou até arriscado de não jogar, né? Porque sofreu uma luxação no ombro, ficou fora da partida contra o Afogados. E até no jogo anterior ao Afogados, ele terminou sendo substituído por conta dessa luxação no ombro, né? E correu o risco de não estar em campo hoje, né? Muita gente falava que ele seria poupado já para as quartas de final, mas está em campo. E o Totti, lateral direito, titularíssimo, né? Não aparece nem no banco de reservas. Totti, então, fora da partida. E é um jogador que, com toda certeza, deve reaparecer aí na fase de quartas de final. Santa Cruz com algumas mudanças no jogo de hoje. Pelo lado do Central, Moacir, que chegou a ser um dos melhores jogadores do Campeonato Pernambucano no começo, também não aparece nem na relação, estava machucado e continua de fora. Interessante trazer também essas ausências e os motivos de algumas modificações, mas enquanto isso o Central vai avançando na velocidade. Murilo Rangel toca dentro da grande área, devolução para o camisa número 10, recuperação Juan Tavares. Pega de volta, pega tranquilo, Matheus Melo dispara, vem o Santa Cruz à frente, bate, rebate a bola mais uma vez no meio de campo, a bola fica com o Pirambu, recuperado inclusive, vai arriscar de longe, mandou o chute direto, mas mandou pra fora, e aí começa as duas equipes a arriscar demais, o chute do Pirambu
foi de muito longe, né? Acabou batendo mal na bola também. É interessante isso, Mila. Eles estão querendo aproveitar as bolas de longa distância para testar os goleiros. Por enquanto, ninguém acertou o alvo nesses chutes de fora da área. Foram dois do Santa Cruz e esse agora do Pirambu, 99 do Central, dando esse chute de fora da área. Muito bem, então agora o Santa Cruz começando de novo com Rafael Pereira. Agora a gente vai vendo Chapa. Faz a defesa o goleiro do Central. Fica com a bola nas mãos, pode mandar lá em cima e é o que ele faz. E aí mais um choque acontece, mais uma falta também. O árbitro vai tendo um pouquinho mais de trabalho nesse início de partida. E aí o sorriso no rosto do jogador do Central, falando que não foi nada. Pirambu mais uma vez no chão. Canal Gol, inscreva-se. Betano, abra sua conta e ganhe até R$500 em bônus. Tentativa do Juan Tavares no cruzamento, a bola chega no Central, que pega de volta. Tenta a ligação direta, não dá certo esse avanço. Pirambu estava um pouquinho mais atrás. O William agora, goleirão do Santa Cruz, retoma a posse e vai para cima. Joga no Paulo César. Trabalha agora no meio, é do Henrique. João Pedro, jogando pelo meio. Santa Cruz vai de pé em pé, vai na paciência, na tranquilidade. Nossa senhora, do nada! Acabou se atrapalhando ali o jogador do Santa Cruz. O Ellison tentando subir pelo lado direito. Bola saiu e aí vai voltar para o Central. Mais uma vez o Chapa tem a bola e o Central com a posse. Tiro de meta que vai ser cobrado. Aí, ó, tentou salvar o Ellison, meio esquisito ali na bola, mas enfim. Tentou, valeu, agora é seguir em frente. Vem Central. Bola longa. Santa Cruz tentando recuperar. Paulo César dá um chutão para frente. Manda essa bola para fora pela lateral. Teve desvio, é bola do Santa Cruz. O torcedor presente acompanhando no Lacerdão o Campeonato Pernambucano, a nona rodada. E você ligado aqui no canal Gold no YouTube também, podendo acompanhar todos os detalhes dessa última parte da primeira fase. Você citou o YouTube, estamos com quase beirando 45 mil simultâneos. O nosso agradecimento a vocês aí que estão no chat acompanhando. Mila Alves na narração. Bom demais, bom demais. O pessoal tá chegando aqui com a gente. Enquanto isso, vem o Santa Cruz para tentar o cruzamento. Bola na grande área, com perigo. Mais uma vez chegando pelo lado direito o Santa Cruz. Lá dentro da grande área, Matheus Melo também. E agora a bola vai voltando para a defesa. De novo com Paulo César. Agora vem chegando o Lucas Siqueira, camisa número 8. Joga pelo lado, o Ellison aparece lá na frente. A bola não é ainda do Santa Cruz nesse ataque. O Central começa tudo de novo. Chapa. Vem mais uma vez. Santa Cruz permanece no campo ofensivo, tentando pressionar essa saída de bola da equipe do Central, tentando recuperar essa bola. Chapa de novo, trabalhando com o pé, o goleiro do Central. Vem no meio. Wisney. Trabalhando também o Henrique, hashtag Pernambucano no Gold, para você participar com a gente, mandar sua mensagem. Enquanto isso, o Central buscando ataque de novo, Paulo César conseguindo mandar para longe. E é um jogo com dificuldade para as duas equipes colocarem a bola no chão, né? A gente vai vendo que o gramado do Lacerdão também está um pouquinho mais alto, isso pode atrapalhar os jogadores, pode atrapalhar um pouco o duelo, mas são duas equipes que têm dificuldades para botar essa bola no chão, para trocar bons passes e, claro, né, para conseguir oportunidades mais claras a gol. Tanto o Chapa quanto o Willian ainda não trabalharam. E as duas equipes tentando demais a finalização de fora da área, mas falta uma jogada um pouco mais trabalhada. Falta a finalização de qualidade, Rosa. Sem dúvida, Mila. E uma coisa interessante aqui com o Jussier Lopes, ele comenta aqui no chat, que por enquanto as quartas de final, sabe um confronto que está dando nas quartas de final, Mila? Exatamente, Santa Cruz e Central, que é o quarto contra o quinto. E por enquanto está dando Náutico e Maguari. Lembrando que, neste caso, o jogo será no Arruda. O confronto único, se a continuar desta maneira, eu sei que é muito cedo, muita coisa pode acontecer, mas Central é o adversário, repetirá o confronto Santa Cruz e Central. Pois é, vamos ver como é que vai ser essa última rodada da primeira fase para ver como é que as coisas ficam realmente, os jogos acontecendo ao mesmo tempo. O Retrô já faz 2-0 para cima do Flamengo agora, Flamengo Arco Verde 0, então Retrô 2, jogo fora de casa para o Retrô.
uma boa vitória por enquanto. Petrolina segue vencendo o Porto por 1-0. Os outros jogos 0-0, assim como o nosso, que também ainda não tem gols. Levantamento feito, o central tentando abrir o placar, não consegue, a bola chega. Mais uma vez, no Matheus Melo, ele tenta disparar. Aí tem falta em cima do camisa número 10 de novo, que prende muita bola aí, né? Quando ele recupera essa posse pro Santa Cruz no campo de defesa, pode ser perigoso. A gente vai vendo aí 22 minutos no relógio, por enquanto o central 0, Santa Cruz 0, Canal Gol, te inscreva-se. E você já fez as suas apostas para essa partida? Então aproveite o bônus de boas-vindas de até R$500 e seja super com a Superbet. Lateral para o central, vem pelo lado direito para tentar a reposição. Pedro Gustavo, Edi também avançando. O jogo para de novo, vai ficando um pouco mais picotado, vai ficando difícil para a arbitragem. A gente vai vendo ali também o Rafael Pereira. Tentativa de avanço agora do João Pedro. Joga no meio, Lucas Siqueira aparece, vai pro chão, queria a falta, o juiz não deu nada, segue o jogo. Falou que tá tudo certo, que não foi nada, segue o lance, vem central. Pelo lado esquerdo disparando. Alan Pires aparecendo por lá, Erivelton também sendo o cara que tenta chamar um pouco mais essa responsabilidade, mas sem sucesso. E o Murilo Rangel também se movimentando bastante. No meio, Wisney. Bola chega justamente pra ele. Aí no detalhe, o camisa número 16, jogando no Ed pela direita. Doni. Troca de passes da equipe do central com uma certa liberdade. O Santa Cruz não pressiona. Agora sim, vê levantamento na grande área. Consegue cortar mais uma vez a defesa. Tira o perigo. Rafael Pereira manda pra longe. Tem disputa de novo. Matheus Melo tá no chão. Mais uma falta em cima dele. Dessa vez o árbitro não mostra cartão amarelo. Não, até porque, Mila, foi de novo o Murilo Rangel. O Murilo Rangel tá caçando o Matheus Velas, uma entrada. Ah, desculpa, não foi o Murilo Rangel. É, ele tava perto ali. Tava mas perto não foi, ali. Ele fez a falta, é, não. Não foi ele. Rafael Pereira na bola. Parece que estão fazendo rodízio pra cima do Matheus Melo, não, jogador. Então toda hora derrubam ele, é, né? O camisa número 10, toda hora no chão, não consegue jogar, não tem vida fácil, Matheus Melo. Odds atualizadas na tela pra você que tá ligado aqui no canal Gold. O central vai pra cima, tenta a oportunidade, Pirambu. Recebe, encara a marcação, tá sozinho, né? Ele vai no mano a mano, Rafael Pereira, cruzamento! A bola passou na boca do gol. William só observa, a bola vai ficar com o Ellison. Evita sair do camisa número 2, o gramado tá bem alto, né? No Lacerdão a gente vai vendo bem quando a câmera consegue aproximar. Tá aí o trabalho do Henrique. O Mila. Paulo César também aparecendo. Fala, Rodrigo Raposo. É, historicamente, o gramado do Lacerdão é um gramado bem duro, né? E esse ano tá bem diferente, né, dos anos anteriores, com bastante grama. Era um gramado mais ralo, assim, e duro, um piso muito duro. E só retificando também uma informação, né, que obviamente o Moacir tá em campo aí. Peço perdão aí pela confusão. Maravilha, tá em campo sim, camisa número 55, já tocou algumas vezes na bola ali nesses primeiros 25 minutos. E a gente vai vendo aí também a reclamação agora do Lucas Siqueira com a arbitragem, muita gente pedindo um toque ali. O árbitro tá pedindo pra dar uma segurada, falou que é só tiro de meta, a bola vai ficar com o Chapa, diga Luiz. Moacir, que é o capitão da equipe, jogador experiente, que volta depois de ser formado no Central, 37 anos. Volta ao clube após 17 anos longe. O Moacir que teve foi jogador rodado, esteve até no Corinthians. Jogou no Sport, jogou na Luverdense, no Novo Horizontino, Atlético Goianiense, CRB, Criciúma, Vila Nova e Figueirense. E agora tá, em 2023 estava no Caxias. E volta à sua casa, digamos assim, né, Mila? Onde ele é o experiente e ajudou. Ele que sofreu essa falta agora, cometida pelo o Juan Tavares. Muito bem, central com a bola no meio de campo, tentando avançar um pouquinho mais contra a equipe do Santa Cruz. Thiaguinho, que é um dos destaques da equipe do Santa Cruz, 25 anos, caindo um pouco mais pela esquerda. Nos primeiros minutos ele foi um pouco mais agressivo, mais agudo. Mas agora o Santa Cruz já tem um pouco mais de dificuldade. O central já iguala um pouco mais a partida. O central chega, tenta o cruzamento. Toque era pra trás, ficou pedindo ali o Erivelton, não tinha muito o que fazer também, né? A bola era na sua direção, Erivelton, mas não chegou. Defesa do Santa Cruz afastou.
Agora vai para a cobrança de escanteio Murilo Rangel. A gente vai vendo o lance mais uma vez. O Ellison estava ali na marcação. Tomou uma caneta o Ellison, hein? É, vacilou ali, já era. Deu Murilo bobeira. Rangel. Deu bobeira, né, Mila? Vem cobrança de escanteio, vem bola parada na área do William. Preocupação do goleiro do Santa Cruz. Os torcedores cantando e pulando nas arquibancadas. Agora sim, escanteio cobrado, tá lá dentro pelo alto. A tentativa, tira Lucas Siqueira, afasta o perigo. Completa Matheus Melo, joga na frente. Tentativa agora de contra-ataque do Santa Cruz. Quase 30 minutos no relógio, Thiaguinho. Pela tabela, boa jogada, pelo lado esquerdo. Disparou Thiaguinho, ele é perigoso, cortou pra dentro, ficou difícil, muito solitário. Já voltando para a fase de mata-mata, o Santa Cruz disparando agora em velocidade de novo, tentando o passe, mas o passe foi errado. O Central foi eliminado na primeira fase em 2023, trocou de técnico também no meio do estadual do ano passado. A equipe que tem muita história, 1919 é o ano de fundação da equipe do Central, a equipe que é de Caruaru. Enquanto isso, vem com a bola dominada agora o Ed, camisa número 2, Moacir. Puxa a jogada, manda pra frente, tentativa dentro da grande área, olha a chance do Central pra abrir o placar. Pirambu aparece, tenta de cabeça, a bola volta, Juan Tavares consegue fazer o corte. Tentativa de bicicleta, recuperação do Santa Cruz, agora pode pintar a velocidade do João Pedro. Ele toca no Matheus Melo. Camisa número 10 tocou atrás do Ellison, aí o Ellison tava se mandando pra frente. Ele acabou mandando a bola um pouquinho mais atrás. Faz parte, tá valendo, Santa Cruz não desiste, vai pra cima de novo. Santa Cruz que foi eliminado na segunda fase no ano passado no Campeonato Pernambucano. Também trocou de técnico no meio da competição. Muitas conquistas no currículo Santa Cruz, uma torcida extremamente apaixonada. E agora a gente vai vendo o trabalho da equipe pelo lado esquerdo, já trabalhando o Juan Tavares, cruzamento, boa bola, tentativa de cabeça, a bola passou por dentro da grande área, o João Pedro tenta recuperar do outro lado, vamos ver se ele consegue. Alan Pires pega de volta, o Gilvan estava só esperando a oportunidade para o cabeceio, acabou não conseguindo mandar na direção do alvo, que era o gol do goleirão Chapa. Não, enfim, o Santa Cruz também explorando as jogadas de bola aérea, o cruzamento buscando o João Pedro, buscando também o Gilvan. Eles são jogadores altos e tem que explorar também esse tipo de jogada. Bola
Bola na grande área, o central afasta mais uma vez. Belo trabalho por enquanto do Doni. Henrique também ajudando por ali. Matheus Melo tentando se mandar a falta. E aí a gente já consegue ver 32 minutos no relógio de um jogo que é complicado para as duas equipes. A gente consegue acompanhar um pouquinho do detalhe do gramado também, que realmente está um pouquinho mais alto. Mas é um central que vai tentando se soltar um pouco mais nessa reta final. O torcedor do Santa Cruz fica preocupado. Ed. Bola longa mais uma vez. A tentativa do central pelo alto. Não deu certo. Já recupera. Toca para trás. Alan Pires do outro lado. Ed avançando de novo. Vem o camisa número 2. Domina. Para. Pensa. Entrega na frente. Moacir se manda. Vai pro chão. Aí tem falta. Não é só lateral. Bola parada. Para a equipe do central, a oportunidade que não é tão distante assim dessa vez do gol do William. A oportunidade para mandar essa bola lá dentro da grande área. O central vai crescendo no jogo. O torcedor acredita. O torcedor do Santa Cruz precisando também acreditar na vitória. Mas claro, o desempenho da equipe por enquanto nesse primeiro tempo é complicado. Passando nas outras partidas, a gente vai avisando se tem gols ou não. Por enquanto seguimos com a vitória do Retrô e do Petrolina. Retrô 2x0 para cima do Flamengo, Petrolina 1x0 para cima do Porto. Os outros jogos 0x0, Central e Santa Cruz aqui 0x0, Afogados e Maguari 0x0, Náutico e Sport também ainda empatados sem gols. Mais um lateral para a equipe do Central. Vem o Isney. Mandou lá dentro da grande área, Moacir. Tentou chegar nela, mas não deu. Central começa de novo. Já é um momento que o Central vai ficando muito mais com a bola no pé, né, Rodrigo Raposo? O Central já começa a tocar mais a bola, já consegue chegar mais além do que só nas bolas paradas. E o Santa Cruz talvez tenha que ligar um alerta aí, porque a equipe já não tem mais aquela força e aquele ímpeto nos primeiros minutos da primeira parte do duelo, né? O Santa sente muita falta, né? Especialmente do lado direito, sempre foi muito forte, né? O Totti hoje nem no banco, como eu falei. Ainda não, né? Consigo tá ouvir com... o Rodrigo Raposo. Vou passar a bola então pro Luiz Rosa. Rosa, é um central que tá chegando cada vez mais além dessas bolas paradas do Santa Cruz. Tem que ficar atento, né? Sem dúvida alguma, né, Mila? Mas o é isso que chama atenção. O time do Santa Cruz está aceitando esse toque de bola do central. E já o central já está começando uma variação de jogadas, explorando também as bolas alçadas. O Santa Cruz não está conseguindo mostrar aquela qualidade que a gente esperava de um time que cresceu nessa reta final. Central tem 0, Santa Cruz também 0. Cruzamento na grande área, vem um pouco mais aberta a tentativa. Pirambu esperava para tentar a finalização, não conseguiu bater pro gol. Alan Pires pega de volta, busca a tabela. Avança o camisa número 6, vai para cima da marcação, tenta. Chega também João Pedro na marcação para tentar impedir, recuperar essa bola pro Santa Cruz. Pirambu pelo alto, tentou de cabeça. Falta de ataque do Pirambu. Ele não acredita, né? Ele pergunta ali pro árbitro se é verdade, se é isso mesmo realmente. Mas tá marcada a falta em cima ali do Rafael Pereira. Vamos ver de novo o lance. Mas é isso, falta do Pirambu. E uma boa chance ele teve, viu, pra cabecear essa bola. Ó. É, deu aquele empurrãozinho nas costas do Rafael Pereira. E também a bola bateu na mão dele. Ele tá reclamando, mas ele tirou a ação do Rafael Pereira nesse toque nas costas. Mila Garcia. Mila. Fala, Raposo. Bom, agora, ó. O Santa tá sentindo muita falta do seu lado direito, né? Que sempre foi muito forte, com o Totti, que tá com 2 cartões. A comissão técnica preferiu poupá-lo, nem no banco ele ficou, como eu já falei. E do João Diogo, que tá suspenso, com 3º cartão amarelo. É um lado muito forte do Santa, onde o Santa chega com muito perigo quase que sempre. E hoje ele não tem esse lado. Então fica muito previsível a saída de bola sempre no Thiaguinho pelo lado esquerdo. E aí, quando o Central já percebeu que o Thiaguinho era esse escape, marcou o Thiaguinho e o Santa ficou sem saída. O Central sabe que precisa do resultado também para não depender, porque, por exemplo, se o Maguari vence o Afogados e o Central perde, pode se complicar e cair, ficar na 6ª colocação nessa primeira fase, o que não está nos planos do Central.
Sem dúvida, vencer é importante demais. E agora o Santa Cruz é quem vai em busca da vitória para tentar fazer o primeiro gol. Vem nos pés do camisa número 10, Matheus Melo, disparou dentro da grande área, Thiaguinho espera. A bola volta pro Matheus Melo, pode pintar a finalização do Gilvan. Bateu de perna esquerda, desviado. Escanteio e muita reclamação dos torcedores no Lacerdão. É pressão demais o tempo todo, o Lucas Siqueira também avançando. É pressão do Santa Cruz para tentar fazer o primeiro gol da partida e quem sabe chegar aí nessa segunda colocação, pelo menos. Mas aí o Retrô tá vencendo por 2-0, né? É, ficou mais complicado o Retrô que tá vencendo o Flamengo. Flamengo que foi um, que é um dos dois rebaixados. O Retrô é o que tá fazendo o dever mais tranquilo até agora nessa última rodada dessa fase de classificação, né, Milan? Pois é. Matheus Melo na bola, perna esquerda, o cruzamento, tiro de canto, cobrado, tá lá dentro. Rafael Pereira vai tentar de cabeça, chapa. Chega primeiro, cabeçada pro gol, na direção do goleiro do Central. A bola agora afastada. Manda pra longe, Doni. Afasta o perigo, manda. Em direção ao meio de campo, Santa Cruz insiste. Vem pela direita agora. Recuperação do Lucas Siqueira. Puxa pra perna esquerda, vem pro cruzamento. O levantamento é bom demais, a tentativa do zagueirão pelo alto. Rafael Pereira. Bola saiu ao lado do gol do Chapa para ganhar apenas o tiro de meta. 38 minutos. Um primeiro tempo intenso, mas serviu agora essa oportunidade para levantar o torcedor no Lacerdão. O torcedor já começa a se manifestar um pouco mais, a acreditar que é possível sair o primeiro gol ainda nessa primeira parte. E aí por todos os ângulos, para a gente conferir como é que foi a jogada e a tentativa do Rafael Pereira. Canal Gol, te inscreva-se. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo em nosso site, betnacional.com, proibido para menores de 18 anos. Bola pela lateral, por enquanto. 0 para o Central, 0 para o Santa Cruz. Trabalho do Central, Moacir tentando sair, mata no peito, toca na frente. Bola volta mais uma vez para o Santa Cruz, Thiaguinho começa bem, vai para o chão, foi atingido o Thiaguinho. Matheus Melo segue na jogada, vamos ver se o árbitro vai dar vantagem ou falta lá atrás. Não teve vantagem nenhuma, na verdade, Henrique disparava e vai ter cartão amarelo, cartãozinho, mais um na partida. O árbitro mostrou ali, a gente já confirma para vocês. Segundo cartão amarelo, Murilo Rangel tinha sido o primeiro. Jogadores do Central sem muita pressa agora, se ajeitando ali tranquilos. O Santa Cruz com dificuldades, é verdade, para ir para cima da equipe do Central nessa reta final. Vamos ver de novo o lance. Olha o Thiaguinho atingido aí, ó. Foi com tudo para cima dele, o Henrique. E aí o cartãozinho é justamente para ele. Camisa número 5 do Central. Só da comissão técnica ali também sendo amarelado. O árbitro vai tendo um pouquinho mais de trabalho. Auxílio do quarto árbitro para esse momento um pouco mais tenso do jogo. É, a resenha agora é ele, o árbitro com o quarto árbitro com o Itamar Schuh, que ficou revoltado com a falta em cima do seu jogador, o Thiaguinho, que estava puxando um contra-golpe. E realmente, a falta foi um pouco mais forte, sim. Cartão amarelo bem apresentado. E agora o Santa Cruz chegando. Vinha para a cobrança de lateral o Juan Tavares, mas tem jogador do Central no chão e sentindo. E a primeira parte vai chegando ao final. Já temos quase 41 no relógio. Por enquanto, 0 para o Central, 0 para o Santa Cruz. Hashtag Pernambucano no Gold para você participar, mandar sua mensagem, seu palpite. Aproveitar para chamar a galera do chat para participar também, deixar o like, se inscrever, é muito importante ter o seu apoio na transmissão do Campeonato Pernambucano aqui no canal Gold. Deixa o like, mostra aí o seu apoio, quase 6 mil likes a gente tem por enquanto. Muita gente reclamando do desempenho das duas equipes nessa primeira parte, 41 e 30.
O jogo é difícil, né, pessoal? É complicado, faz parte. O jogo é nervoso também. Chegada agora do João Pedro. Na velocidade, ele joga pela direita. O Ellison aparece, cruzamento de primeira. O Santa Cruz tentando. E agora o Ellison pegando a sobra. Pelo menos tentando chegar nessa bola. Chegou. Tem pressa o Ellison. Agora vem Rafael Pereira. Independente do primeiro tempo complicado e difícil, os torcedores do Santa Cruz estão aqui participando muito bem no chat, mandando aquela força, avante Santa, olê, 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 cantando muito. É o Santa, o canal Gold. E por enquanto 0-0, o Felipe Barbosa está aqui participando, falando que não teve muito jogo, né? Que o jogo está muito picado, está complicado, pode participar, mandar aí. O que você está achando da primeira parte também? Você ligado aqui no canal Gold, você... Nosso telespectador, especial demais ter você com a gente. Agora mais uma falta. O árbitro vai começando a puxar cada vez mais os cartões amarelos, viu? Não, desnecessário, né, Mila? Porque o Rafael Pereira foi puxando o Pirambu. E aí acabou tomando essa falta que vai ser lançada para o meio da área. Para o meio da área do Santa Cruz. Olha o puxão. Tá aí o puxão mais uma vez, a falta marcada, Pirambu buscando o espaço, mas ainda com dificuldades para avançar também, para ter aquela oportunidade para finalização. 0-0 no placar e o Central com a oportunidade para sair na frente, quem sabe na bola parada, 43 minutos, Murilo Rangel. Vem cobrança de falta, Murilo Rangel, perna esquerda, levantamento feito. Consegue afastar o perigo mais uma vez, a defesa do Santa Cruz. Olha o Santa Cruz na velocidade, o chute de pé direito. Defesaça do Chape, incrível a chegada agora no contra-ataque. Bela chegada do Santa Cruz, bela finalização pro gol. A torcida se levanta e se agita. Tem escanteio para ser cobrado. Canal Gold, inscreva-se. Abra sua conta e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Vai você, Mila. Levantamento feito, tentativa de cabeça. A bola passou na boca do gol. Ninguém chega. Entrada da grande área, mais uma vez a tentativa, Juan Tavares é quem tenta a finalização, mas manda pra fora. O Santa Cruz chegou com perigo nessa reta final. Você vê os 44 minutos, o primeiro chute forte do Santa Cruz. Thiaguinho, chute cruzado, uma bela defesa do Watson, o Chapa, que vai garantindo esse 0-0 por enquanto. 0-0, quase 45 minutos. Por enquanto, a primeira parte chegando ao final. A gente vai acompanhando todas as emoções dessa reta final de primeira fase do Campeonato Pernambucano. Mais 3 minutos, então vamos até 48. Mais uma falta no meio de campo. O jogo vai ficando nervoso, os jogadores começam a reclamar um pouquinho mais também. Agora vem mais uma vez o Santa Cruz. Gilvan aparece. Pontinha da grande área. Matheus Melo é a opção, camisa número 10, o chute direto pro gol, Chapa, cai pra fazer a defesa, é o goleiro do Central, tá começando a trabalhar um pouquinho mais, tá começando a aparecer no jogo porque o Santa Cruz melhora, vai pra cima também, não sei se vai dar tempo pra conseguir ainda um golzinho nessa primeira parte, o Central e o Santa Cruz, mas já temos 45 e 30, quase 48, mais 2 minutinhos, pelo menos aí pela frente pro Central e o Santa Cruz ainda tentarem um gol, que pode mudar a história da partida e, claro, mudar a história também das duas equipes na classificação dessa primeira fase do Campeonato Pernambucano. Os outros jogos também nos acréscimos, só Retrô e Flamengo, que já foi finalizado o primeiro tempo, 3-0 para o Retrô, e esse resultado aqui vai deixando aí realmente as coisas um pouco mais complicadas para quem ainda queria chegar nessa segunda colocação do Campeonato Pernambucano. O Retrô vai fazendo a sua parte, impedindo aí que as equipes consigam alcançá-lo, pelo menos por enquanto. O Náutico vai ficando em terceiro, o Retrô tá com 20, ó. Sport 22, Retrô 20, Náutico 18, Santa Cruz tem 17. Com esse 3-0 praticamente sacramentada a vitória e era esperado essa vitória do Retrô. O Retrô vai ficando então classificado direto para as semifinais, Mila.
Bora ver se o Flamengo vai ter força, né, pra reagir, quem sabe, começar a incomodar um pouco mais o Retrô. Duelo de segundo contra último colocado, 10 equipes no Campeonato Pernambucano. O Flamengo realmente muito frágil, né? A equipe não conseguiu nenhuma vitória nessas 9 rodadas. Um empate só, um pontinho conquistado e foram 8 derrotas. Perdeu praticamente pra todas as equipes. Então, dificuldades do Flamengo. E vai enfrentar o rebaixamento junto com o Porto. Lembrando que o Flamengo foi montado às pressas, já que o Salgueiro não foi disputar, não tinha condições, alegou que não tinha condições de disputar. E aí o Flamengo aceitou esse desafio, mas só somou um ponto. Foram 8 derrotas e um empate. E agora vai perdendo a 8ª partida em 9 jogos disputados. Realmente é muita coisa. E agora o central vem pra cima. Pode ser a última oportunidade da equipe nesse primeiro tempo, William. Boa defesa do goleiro do Santa Cruz. Canal Gold, inscreva-se. Reais. E seja super com a Superbet. A gente vai vendo aí o jogo sendo finalizado nessa primeira parte. Por enquanto, os primeiros 45 minutos de Central e Santa Cruz no 0-0. Empate sem gols. Galera ligada aqui no canal Gold. Por enquanto, um empate complicado para os dois lados. As equipes precisavam da vitória para tentar terminar da melhor maneira possível. Mas não deu, Rosa. Central 0, Santa Cruz 0. De um jogo que só pegou no breu, né, Mila? No final, com aquela arrancada do Thiaguinho. Um outro chute de fora da área, duas defesas do Chapa. E um jogo, como você disse, amarrado, várias faltas, reclamações. E agora o time do Central ficou ali conversando para ver, porque também o Central tem interesse e pode mudar a sua classificação, né, Mila? Muito bem, Central 0, Santa Cruz também 0. A gente acompanha um pouquinho do que foi acontecendo aí na primeira parte. A gente vai vendo um Gilvan que ainda não teve grandes oportunidades no jogo também. O Lucas Siqueira, Matheus Melo e Thiaguinho que tentaram até aparecer um pouco mais. O João Pedro foi um cara que também teve a sua participação interessante na primeira parte, nos primeiros minutos. Mas agora a gente vai para um rápido intervalo e voltamos já com muito mais. Campeonato Pernambucano, a última rodada da primeira fase. Não sai daí, porque daqui a pouco tem segundo tempo de Central e Santa Cruz aqui no Gold. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Um super nome tá chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Esse recurso vai brilhar. O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Sucesso na Europa, Superbet, agora no Brasil. Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá para apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. Ainda tá viva, caiu no Gerson, dominou, mandou rasteiro, Pedro! Gol! Olha o Retrô chegando, passou por um, passou por dois, tentou passar por terceiro, vem-se embora o Retrô, a batida! Gol!
retrô! Hadley! X cercado por dois, se livrou, sensacional, mandou pro gol Gabriel Leite, tem rebote, chegou o Valnei, vacilou, voltou no Payet, tentou limpar, cortou o pé direito, bateu pro gol! A bola ainda é do Ceará, Rai Ramos pode dar no gol! Golaço! Gol! É do Ceará! Afastou do perigo lá atrás, Noga, errado de cabeça, deu de graça, vai disparando o Carlinhos, invadiu a grande área por cobertura, vai marcar, deu onda! Noga, saiu jogando errado, deu de graça pro Carlinhos, ele só teve o trabalho de invadir a grande área e por cobertura botar pro fundo da rede. Apitou, começou a ligação de Dudu Canal Gold. Domina de novo, olha a chance, Neymar por elevação, que mal não pinta. O que ele fez agora é sacanagem. Bateu pela direita, é o goleiro brasileiro. A saudade tem cruzamento, dominou Cristiano, balançou, bateu. Era gol que você queria, torcedor. Então, olha a bicicleta e que golaço! A batida! Gol! Recolheu, pode bater, Kanté de fora, golaço! Salve, salve! Eu sou o Vitor Borges e eu tenho uma pergunta para você que está acompanhando a nossa transmissão. Você já se inscreveu no nosso canal? Aqui tem muito futebol ao vivo e de graça e a gente conta muito com a sua participação. Vai lá, aperta o botão do inscreva-se e também ativa o sininho, porque aí sempre que rolar futebol ao vivo e de graça no Gold, você vai ser notificado no seu celular e fica muito mais fácil de acompanhar tudo. A gente já passou dos 2 milhões de inscritos, queremos chegar nos 3 e a gente conta muito com o seu apoio. Apita o árbitro, rola a bola. Let's go, de mais um jogo da Bundesliga. Vou dizer um negócio aqui a vocês, às vezes eu fico perdidinha aqui no canal Gold, porque é campeonato carioca, cearense, pernambucano, Bundesliga, Liga Saudita, NBB. Eu espero que eu não tenha perdido nada, viu? Ó, mas pra tu não ficar perdido assim como eu, faz o seguinte, escreve aí no YouTube, canal Gold, já na tela inicial que você vai estar inscrito já, acredito eu, né, não dorme no ponto, você vai ver a opção aqui, ó, próximas transmissões ao vivo. Aqui você vai ficar por dentro dos próximos jogos. Quer ter um calendário mais estendido? É só clicar na aba ao vivo. Assim você não perde nada do nosso conteúdo e fica por dentro dos melhores jogos e transmissões de graça na faixa, que é aqui, ó, na telinha do canal Gold. Apita a árbitra, rola a bola. Olha o canetaço, ó. Toma ali a caneta ali, Matheus Bahia. Nossa, que furada! Tem a possibilidade de bater direto pro gol! Pintura, que espetáculo de cobrança! Aí Ramos pode dar no gol! Impossível hoje!
transmissão de má qualidade, tela torta, pedindo Pix. Você não precisa de absolutamente nada disso para acompanhar os nossos jogos aqui no Canal Gold. Todos os nossos campeonatos são 100% gratuitos, ao vivo, com imagem. Basta você pesquisar no YouTube Canal Gold BR. Esquece pirataria, não precisa disso. O Gold é 100% de graça para você. Apitou, começou mais um jogo do Campeonato Carioca do Canal Gold. Escapa do puxão. Cobertura. Corta pro fundo da rede. Esquerdo, defende, o goleiro voltou. Wesley com ela. Matada no peito, coloca na grama. Moacir e Erivelton se mexendo. Chute direto pro gol. Que perigo! Então nem se fala. A gente vai vendo mais uma vez a finalização. E aí teve aquele montinho artilheiro. Mais uma vez a pressão do Santa Cruz. Agora pelo lado esquerdo. É por onde a equipe trabalha mais. Gilvan dentro da grande área. Tentou ganhar espaço. Santa Cruz tentando fazer o primeiro. João Pedro na tentativa. Acabou mandando pra área. Bela jogada do Thiaguinho também, né? Mostrou habilidade, mandou no Gilvan. Gilvan ganhou dentro da grande área, perdeu. Tentou a finalização, não conseguiu. Mas... Entrada da grande área, mais uma vez a tentativa. Juan Tavares é quem tenta a finalização, mas manda pra fora. O Santa Cruz chegou com perigo nessa reta final. Você vê os 44 minutos, o primeiro chute forte do Santa Cruz. Thiaguinho, chute cruzado. Uma bela defesa do Watson, ou Chapa, que vai garantindo esse 0-0 por enquanto. 0-0, quase 45 minutos. Por enquanto, a primeira parte chegando ao final. A gente vai acompanhando todas as emoções dessa reta. Agora vem mais uma vez o Santa Cruz. Gilvan aparece. Pontinha da grande área. Matheus Melo é a opção. Camisa número 10, o chute direto pro gol. Chapa cai para fazer a defesa. É, o goleiro do Central tá começando a trabalhar um pouquinho mais, tá começando a... Muito bem, é isso então. Central e Santa Cruz se enfrentando aqui pela 9ª rodada do Campeonato Pernambucano. A gente conferindo um pouquinho do que aconteceu nessa primeira parte de um jogo complicado, difícil, era o que se esperava realmente. Tivemos um bom momento do Santa Cruz em uma parte da partida, na outra parte o Central começa a melhorar um pouco mais e também tem algumas oportunidades, mas é um jogo que está muito aberto, né? Apesar de o Santa Cruz vir aí como gigante do confronto para tentar buscar essa vitória e fechar com chave de ouro essa primeira parte do duelo, não está sendo bem assim. O Santa Cruz está com dificuldade e o Central está melhorando no jogo. Rosa, daqui a pouquinho tem segundo tempo, as equipes daqui a pouco retornam, viu? É, e só para dar aquele panorama, né, Mila, a respeito dos classificados, o Sport já, a gente já sabia, já é a melhor campanha, 22 pontos, em 21 pontos, né, em 8 partidas, com esse empate está fazendo 22, o Retrô, que está vencendo por 3-0 e está chegando a 20 pontos. A continuar desse jeito, os dois serão os classificados diretamente para a semifinal. E ali, agora, fica essa situação que, para o Santa Cruz, se ele vence e continua empatado Náutico e Sport, viria para 19 pontos e aí mudaria o confronto. O Santa Cruz e do jeito que está. Contra o Maguari, e o Santa Cruz fazendo um repeteco com o confronto contra o Central, um jogo estes que serão, já sabemos que tanto o Náutico quanto o Santa Cruz serão mandantes no jogo único das quartas de final. Mila Garcia. Valeu, Rosa, a gente vai acompanhando um pouquinho então dessa reta final de Campeonato Pernambucano, uma promessa de segundo tempo que pode ser muito interessante aí com as duas equipes precisando realmente do gol e da vitória, né? Aí a gente vai ver realmente quem é quem. Como é que vai ser essa questão? A confiança
ela pode realmente ser importante em caso de vitória para o Central e para o Santa Cruz. Terminar dessa maneira, essa primeira fase pode ser fundamental. Enquanto a gente acompanha aí, tivemos chances, viu, oportunidades, viu? A gente vai vendo a bola passando perto ali do Chapa, perto também do William. Enquanto isso, o Santa Cruz buscando ali o jogo nos primeiros minutos, muito pelo lado esquerdo, né, com o Thiaguinho, mas depois o Matheus Melo também aparecendo mais centralizado, João Pedro do outro lado, Chapa começando a fazer algumas outras defesas. Então é isso. Agora a gente vai só aguardar e ver as equipes voltando para aí sim sabermos se teremos modificações do Marcinho Guerreiro ou do Itamar Schulli. Vamos aguardar o retorno das equipes. Vai ser a mesma coisa da primeira parte, né? Aguardar os outros jogos para ver se a gente consegue começar no mesmo horário, né? Para ninguém ter vantagem nenhuma, porque, claro, se você tem os jogos começando no mesmo horário, ninguém tem vantagem, tá todo mundo jogando ao mesmo tempo. Mas se você tem uma equipe, duas equipes que jogam e que tem um pouquinho mais de tempo e o outro jogo já terminou, as equipes já sabem o que aconteceu e aí pode atrapalhar, sim, o andamento da rodada, da finalização dessa primeira fase. Então a gente vai continuar acompanhando um pouquinho desses primeiros momentos da primeira parte, primeiro tempo encerrado no 0-0 e daqui a pouquinho as equipes voltam para essa segunda parte, aí sim saberemos. Mudanças já cabem, Luiz Rosa, ou não, muito cedo? Ah, é muito cedo ainda para os dois treinadores fazerem mudanças. Eu gostei muito desse final, nós estávamos falando com você, você citou o Thiaguinho, que quando ele mudou lá para o lado direito do ataque, foi onde apareceu aquela melhor chance. Ele bateu cruzado e o Watson Chapa, que deu um drible no começo da partida, um drible seco no Gilvan, tranquilidade para ele fazer a jogada. E depois teve um outro chute de fora da área também, que ele fez a defesa e garantiu então assim este 0-0. Esperava mais, um jogo mais incisivo principalmente do Santa Cruz, que tem um time tecnicamente mais bem organizado, um time que estava assim, que acabou se impondo apenas nos últimos 5 minutos. E apesar disso, eu falar que não vai ter mudanças, vai ter sim. Vem aí o número 16, Mila Garcia. Muito bem, será que só uma mudança teremos nesse intervalo? A gente vai conferir, porque tem movimentação ali no banco de reservas também. Número 16 está aí, Mila. João Vitor, preparado para entrar no jogo. Diga, Raposo. Então, em cima do que o Luiz falou há pouco, né, em relação à classificação, é muito importante esse resultado, esse jogo para o Santa Cruz em relação ao resultado, né? Para o Central, para não depender, como eu falei anteriormente, de uma vitória do Maguari e cair de posição. E para o Santa, com um empate no Clássico, vencendo aí, ele termina a primeira fase na terceira colocação e evita esse cruzamento com o Sport logo na fase semifinal, e só se enfrentariam numa possível decisão. Ele cruzaria com o Retrô na fase semifinal. Eu acho que o Santa hoje sentindo muita falta dos desfalques, tá? Do Totti, do João Diogo, do Bortoluso também, do centroavante, que estão todos fora. O lado direito do Santa pouco produtivo, praticamente o Santa não produziu jogadas ofensivas pela direita. O Thiaguinho se desdobrando para tentar aqui achar espaços pelo lado esquerdo, mas o Santa Cruz está muito preso, o Santa Cruz está muito travado no lado esquerdo, sem produzir. Esperava mais do Ellison, esperava mais do Gilvan também, que praticamente não apareceu no jogo. Concordo com você. O Ellison e Gilvan realmente foram nomes um pouco mais ausentes nessa equipe do Santa Cruz, os outros não tanto. E a mudança confirmada agora, a saída do Juan para a entrada do João Vitor. Então, modificação feita, confirmada. A gente vai vendo aí a mudança na lateral esquerda do Santa Cruz. João Vitor vai ter 45 minutos pela frente para, quem sabe, começar a mudar um pouco a história da equipe do Santa Cruz nessa segunda parte. Bola no meio de campo e a gente vai aguardar a arbitragem daquele jeito, né, pessoal? Para saber se começamos todos juntos os 5 jogos acontecendo ao mesmo tempo. Essa bola no meio de campo, a saída no segundo tempo vai ser do Central. Central e Santa Cruz aqui, Náutico Esporte por lá, ainda não começou. Os dois jogos vão começar no mesmo horário. Agora, Afogados e Maguari já recomeçou, Porto e Petrolina também, Flamengo e Retrô também já tá rolando. O árbitro dá aquela ajustada no cronômetro. Agora sim, apita e autoriza, temos bola rolando para o segundo tempo. A partir de agora vamos para a segunda parte de Central e Santa Cruz, os últimos 45 minutos.
E as primeiras movimentações são da equipe do Central. Bola na frente, Erivelton recebeu, vai pro cruzamento, tentativa de cabeça por dentro, Pirambu. Bola acabou indo direto para fora, primeira chance já com 20 segundos, é o Central que chega primeiro. E a bola procura o Pirambu, que teve as melhores oportunidades, ele dá muito trabalho, ele fica ali entre os dois zagueiros, entre o Paulo César e o Rafael Pereira, dá muito trabalho. E parecia um cruzamento despretensioso, né, Mila? Mas deu o cabeceio e deu um susto aí na torcida do Santa Cruz. Aquele sustinho para começar o primeiro tempo, o segundo tempo já lá no alto. O primeiro tempo terminou de uma forma eletrizante, com as duas equipes lutando muito pelo primeiro golzinho, mas não saiu do zero. O Central não saiu do zero, o Santa Cruz. E agora a oportunidade para mais 45 minutos. Vem. Bola pela lateral. É o Santa Cruz tentando pressionar. Primeiras movimentações do João Vitor, que acabou de entrar no jogo. Tem todo o segundo tempo pela frente. Odds atualizadas para você que está ligado aqui no canal Gold. Quanto está pagando o Central, quanto está pagando o Santa Cruz. O empate também. Bola na grande área. Tentativa e o corte do Pedro Gustavo. Mandando a bola para longe, o camisa número 13. De novo, João Vitor na reposição de lateral. Bola dentro da grande área. Tentou Gilvan, não conseguiu. Espaço para finalizar, a bola volta de novo, fica nos pés do Central, o Ellison. Deu uma precipitada ali agora o Ellison, camisa número 2, deu uma espanada na bola. Dava para dominar, dava para ficar de boa, mais tranquilo, mas aí ele preferiu já mandar de primeira, acabou errando. E a bola, mais uma vez, voltando para o campo de defesa do Central. Parece aquela ordem do professor, na área desse jeito, na área, próximo da área ou na intermediária da defesa, não inventa. E aí deu aquela espanada, como você bem falou. Ih, olha, dois agora. Os jogadores estão fazendo umas jogadas aí meio de pastelão, né, Mila? Esquisito ali o Matheus Melo, mas ainda assim ele conseguiu sair jogando. Agora o Central vem de novo. Moacir colocou na frente, tem oportunidade. Já subiu a bandeira, não tá valendo mais nada. A gente continua na narração até o final. Mas aí a gente vai vendo que realmente estava com posição irregular. O Moacir sorrindo, de boa. Hashtag Pernambucano no Gold para você participar com a gente, manda sua mensagem, seu palpite, para quem você está torcendo também. Sejam bem-vindos ao canal Gold. Quem foi melhor no primeiro tempo é a nossa enquete nesse momento aqui no chat do YouTube. Participa aí. Coloca a sua mensagem, coloca também o seu palpite, participa da nossa enquete. Valeu demais a todos que participam com a gente aqui no YouTube, no canal Gold. O Alan tá por aqui. Valeu, Mila. Saudade da comunidade, Corinthians acima de tudo na época do Orkut. Verdade, na época do Orkut, né? A gente trocava bastante ideia por lá. Valeu, um abraço pra você, obrigado pelo carinho. O André tá reclamando demais da equipe do Santa Cruz, falando que o time tá muito mal, que já era esse ano, não tem jeito. O Lenildo acreditando ainda, falando, bora fazer um gol Santa Cruz. O Pedro falando, bora Central. E é isso. Bola agora com o goleiro Chapa, camisa número 2, vai mandar lá em cima. Mas você já era da era do Orkut, ô Mila? Já você era. Você era novinha. Era do Orkut. Não parece, mas era. Ó. Entreguei a idade aí nessa brincadeira, viu? Não posso entregou ficar mesmo, entregou assim, mesmo, não. Entregou mesmo. Olha aí, o Facebook surgiu em 2010 e eu falando de Orkut. Não deveria ter falado, não. E agora vem a equipe do Santa Cruz tentando recuperar a posse. Vem Pirambu na finalização de pé direito, William. Aí bem na defesa, caiu tranquilo dentro da grande área. Na verdade é que o William é um goleiro que, quando foi acionado nessa partida, foi tranquilo, foi de boa, fez defesas bem suaves aí na partida até agora. Raposo, como é que tá o segundo tempo na sua opinião? 4 minutos. É, começa um pouco morno, né? Mas com o Central ganhando mais o campo de ataque, chegando, arriscando, assim como no primeiro tempo, né? Todo mundo arriscando de longe. É, o Central também chutando de longe, experimentando ali para cima do William. Comecinho de segundo tempo, mas o Central tá mais presente aí no ataque. Olha lá. Bora lá. Tentativa pelo lado. Não, e como lembrou o Rodrigo Raposo do primeiro tempo, o William não começou como titular na temporada. E aí nessa reta final ganhou a condição, tanto que o André Luiz, que era o titular, como já foi anunciado pelo Santa Cruz, deixou a equipe e vai jogar no futebol paulista. Bola pela lateral, Luiz Rosa nos comentários, Rodrigo Raposo também. Aí o pessoal tá falando do Orkut aqui, né? A gente foi puxar o assunto, ó, minha filha tem 22 anos e usou o Orkut. Relaxa, menina, obrigado, muito obrigado, valeu, é isso aí. Segue o jogo, vem mais uma vez o Central. Os
0x0 ainda, 5 minutos do segundo tempo. Santa Cruz tentando colocar no chão. Lucas Siqueira. Recuperação pela direita. O Ed estava tentando o passe na frente. A recuperação agora do zagueiro Rafael Pereira. E tem muita gente acreditando no golzinho do Santa. Vamos lá, só mais um golzinho. Faz um golzinho aí. O Edinaldo está pedindo por aqui. Central foi melhor, o Luiz Carlos falando. João Arruda, bora Santa, o maior do Nordeste. O Sertão tá com Santinha, bom demais ter vocês aqui. E vamos nessa, porque tem avanço agora do João Pedro pela direita. Ele já tocou no Wellington, vem cruzamento na grande área. Possibilidade pro primeiro, passou direto. João Pedro tentou de cabeça, não encontrou. Chegou ali o Thiaguinho. E a bola vai voltando lá para trás. João Vitor tentou chegar, lateral que entrou no intervalo. Ele com o Moacir, o duelo foi bom, ele quase fez a falta, mas segurou a onda. Vem agora cruzamento, Pirambu dentro da grande área, de cabeça! Bola passa, vai para fora, a chance agora do Central foi espetacular. O torcedor do Santa Cruz sofre. Quase entrou essa bola aí. Que perigo o Pirambu lá dentro da grande área, viu, Rosa? É, você viu o repertório do Pirambu. Deu aquele chute de fora da área e agora esse cabeceio. E agora o Santa aparece, enfim, no ataque. Vai você. Bora ver o Santa Cruz chegando então, João Pedro. Tentando avanço. Alan, agora que eu lembrei, rapaz, do Alan. Alan realmente é de Pernambuco. A gente se encontrou, não foi? Quando eu fui aí. Tô lembrando aqui, ele tava falando de Orkut. Eu tava tentando entender quem é que era. E é o Alan, meu parceiríssimo. Valeu demais. Saudade, viu? Depois eu vou te chamar lá então pra gente trocar essa ideia. Do Orkut foi pro Zap, né? Eu vou lá, vou chegar na galera. Vou chegar no grupo aí. Se preocupa não. Vamos nessa, porque tá todo mundo ligado aqui no canal Gold pra ver se o Santa Cruz vai conseguir a vitória. Se o Central consegue os 3 pontos. A Massari e Bahia ligados aqui com a gente também. Quem mais? Quais são as outras cidades presentes com a gente aqui no canal do Gold? Participa, deixa o like, se inscreve. 40 mil pessoas já ligadas aqui no jogo do Santa Cruz. O chute direto pro gol, a bola passando e indo pra fora. O William dessa vez só acompanhou, ficou tranquilo. Tirou com os olhos o goleiro do Santa. Tiro de meta, 7 minutos e 30. O jogo vai começando a ficar um pouco mais aberto. Era o que se esperava para esse segundo tempo. Afinal de contas, as equipes não têm mais nada a perder também. O primeiro tempo, aquele estudo, aquela pressão. E agora sim, o Paulo César. Jogando no Rafael Pereira. Eu acho que também eles não... Milo, eu acho que eles também não querem se enfrentar na outra fase, né? Porque do jeito que tá, lembrando que pode... Do jeito que a situação do campeonato está no momento, teremos nas quartas de final o repeteco de Central e Santa Cruz. Só que o jogo será no Recife. Central avançando, buscando o lado direito de novo com o Moacir. Ele é grandalhão, tentou pelo alto. João Vitor também foi pro bote. Ganhou lateral pro Santa. Dois primeiros colocados se classificando de forma direta. E nesse momento são Sport e Retrô. Do terceiro ao sexto, a gente vai ter ainda mais alguns jogos para definição dos outros dois semifinalistas. Terceiro, quarto, quinto e sexto colocado. Petrolina e Afogados vão ficando de fora. E Porto e Flamengo vão sendo rebaixados. É a última rodada da primeira fase do Campeonato Pernambucano. Vai chegando Santa Cruz, o chute direto pro gol. A fase não tá boa, o Gilvan bateu em cima do Matheus Melo. Mas ainda assim o Matheus Melo recuperou a posse. Tem posição de impedimento, será? Tem. Realmente demorou um pouquinho ali pro passe o Santa Cruz. A bola vai voltar para o Central. Lembrando que você que está aqui com a gente, acompanhando no YouTube do canal Gold, Central e Santa Cruz e o Campeonato Pernambucano, se a qualidade da imagem estiver um pouquinho mais embaçada, você pode fazer isso aí, ó. Engrenagem ali em cima, você vai lá na qualidade, que muitas vezes a internet ela já coloca automático, e aí acaba colocando uma qualidade um pouco inferior para não travar. Aí você clica no 1080, aí sim você vai conseguir assistir com a máxima qualidade possível. E aí vai ser demais, a experiência vai ser ainda mais legal. E tem um comentário legal ali na hora do vídeo, né? Não tinha visto não. Bom demais a galera chegando junto aqui no Gold para acompanhar não só o Campeonato Pernambucano, Carioca, muita coisa no canal Gold para vocês de graça na faixa. É bom, não é? Mais de 40 mil pessoas assistindo o Campeonato Pernambucano nesse momento, enquanto o Santa Cruz tenta recuperar. Carlão falou que tá no Canadá, estamos internacionais então, né? Bora ganhar Santa, o Fábio chegando, o Tyler, Arthur, falando que o jogo tá complicado, tá difícil. Lenildo falando que o melhor canal é o Gold, valeu, obrigado pelo carinho.
E aí o Paulo Henrique falando que tem mais torcida do Santa Cruz do que do Central aí. Verdade, parece que tem sim, com certeza. Enquanto isso, é o Santa Cruz que vai trabalhando no campo defensivo. Bola com Rafael Pereira e Paulo César. Paulo César aproveita para dar uma disparada agora. Avança o camisa número 3. Busca a opção. Na direita tem o Ellison. O passe era do João Pedro para ele, não chegou. Bola com o Pirambu. Ele protege bem, recebe a falta. Falta marcada a favor do Central. Quem será que vai sonhar mais um com o outro? O Paulo César com o Pirambu ou o Pirambu com o Paulo César? Porque os dois não estão uns encontrões desde o primeiro tempo, hein, Mila? Estão se estranhando, né? A amizade sincera ali entre os dois faz parte. É, um fungando no cangote do outro. Tá certo, é isso aí. Por enquanto, 0-0. Cadê o golzinho do Central? Cadê o golzinho do Santa Cruz? Central com a bola, Wisney. Jogando lá na frente. Mandou no vazio, né? Mandou pra ninguém. Aí o Erivelton faz aquele sinal pra galera chegar e se aproximar um pouquinho mais. O Ellison se manda. Dá um chutão pra frente, o camisa número 2. Tentando ligar o ataque de forma direta. Era pro Gilvan. Chegando também Thiaguinho. A bola quicou na frente do Thiaguinho, ele vai tentar pegar. Vamos ver se consegue. Tem bicicleta do Central para afastar o perigo. Afasta parcialmente. Tá aí o Paulo César. E agora um choque de cabeça no meio de campo. De quem com quem, Mila? Paulo César tava ali sentindo. Vamos ver se o jogador do Central... É o Pirambu. É. Esses dois... Agora vai dar até dor de cabeça. Porque agora depois dessa... Literalmente, choque... dor de cabeça literalmente. Literalmente, o cabeceio entre o Paulo César e o Pirambu. Que desde o primeiro tempo tá aí, ó. Esse confronto corpo a corpo entre os dois. Paulo César caiu esquisitaço ali, caiu meio de frente no gramado. O Pirambu continuou no chão. 3-0 Retrô pra cima do Flamengo. 1-0 Petrolina em cima do Porto. E agora 0-0 Afogados e Maguari. 0-0 Náutico Sport. Central e Santa Cruz também no 0-0. Preocupação do Marcinho Guerreiro, preocupação do Itamar Schull. O torcedor aproveita pra fazer barulho. Pra mandar aquela energia positiva pra dentro do gramado. Hashtag Pernambucano no Gold pra você participar com a gente, deixar sua mensagem também com essas imagens maravilhosas do Lacerdão, canal Gold. Inscreva-se! Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo em nosso site. Betnacional.com, proibido para menores de 18 anos. Pediram substituição, Pirambu. Pediu substituição. O choque foi duro, né? O jeito que ele caiu, né, Mila? Olha o repeteco da imagem. Ele não é fácil. São dois armários, mas nesse caso o cabeceio do Paulo César tá tirando o Pirambu de campo. É, na verdade é a tentativa, né, de cabeceio ali. Os dois se chocam realmente. Olha lá, o Paulo César já fazendo sinal pro Ellison que a pancada foi dura. É, e o médico sinalizou que o Pirambu não tem mais condições de participar da partida. Vai saindo então de maca o Pirambu, vai ter modificação forçada agora na equipe do Central, vai ter dor de cabeça agora o Marcinho Guerreiro também para modificar sua equipe. E vai perdendo uma das referências, né? O Pirambu, que é um cara que tava com muita presença ali no ataque da equipe da casa. Não, e vinha dando trabalho, porque você viu ali, ele às vezes está enfiado ali entre o Paulo César e o Rafael Pereira. Chutou algumas de fora da área, apesar que não levou nenhum perigo. E daquele cabeceio, né, Mila? Você falou, olha, o cabeceio que ele deu no começo e deu aquele sustinho. E a mudança já veio. Joelson, 19, já está em campo. Entra com pressa, aquecimento rápido do camisa número 19. E agora ele vai ter aí a oportunidade de mostrar o seu futebol nessa última rodada da primeira fase. Vamos ver. Vai conseguir fazer uma boa partida. O Ellison inverte o jogo, manda... Pro lateral, João Vitor. Bola dentro da grande área. Quase chegou no Thiaguinho. Primeiro vem Pedro Gustavo. Manda essa bola pra longe. Santa Cruz tentando sair. Mais uma vez o jogo vai parando demais. Quase 15 no relógio. Raposo, o jogo tá complicado e o gol ainda não sai, né? É, jogo truncado, né? Jogo bem duro, bem disputado ali no meio de campo nesse momento. O Central começou melhor o segundo tempo, mas depois daquele início melhor, deu uma parada também. E o jogo fica meio morno assim, sem ninguém chegar, sem ninguém produzir nada ofensivamente que seja relevante. E aí o placar aí de 0-0, por enquanto, por esse momento, tá valendo, viu? Porque a produção caiu drasticamente ofensiva. É, e a gente ouviu também, né, falando da rodada, o Retrô, que está lavando a alma, já são 4-0 para cima do Flamengo.
Tá arrebentando e teve gol também, viu? Gol do Náutico pra cima do Sport. Saiu um golzinho agora e a gente vai ver como é que fica a situação. E um belo resultado do Náutico pra cima do Sport. Traz confiança pra equipe, sem dúvida alguma. Vamos aguardar a confirmação por lá também. Mas é isso, Náutico 1, Sport 0. Enquanto o jogo fica parado por aqui, tem cobrança de falta pro Central. Esse pé um pouco mais alto agora. E realmente a infração aí pela imprudência é a forma como chega com o pezinho um pouco mais levantado o jogador do Santa Cruz. Matheus Melo se mexendo, tentando ajudar a equipe do Santa Cruz. Enquanto isso, Central com cobrança de falta. De novo Murilo Rangel. Se movimentando, tentando ajudar o Central a chegar, quem sabe, ao primeiro gol. Por enquanto, 0-0. Central aguardando a autorização do árbitro para a cobrança da falta. Vamos ver o que está acontecendo. Por que o árbitro está demorando de autorizar a cobrança? Agora sim ele autoriza. Vem levantamento. A bola é boa demais. O William consegue fazer a defesa e impedir o primeiro gol, que seria da equipe do Central. Bom levantamento do Murilo Rangel. Jogador de 32 anos na cobrança de falta. Gol saindo, Maguari 1, Afogados 0. Então o Náutico vencendo por 1-0 o Sport, Maguari vencendo 1-0 Afogados, Petrolina 1-0 contra o Porto e o Retrô 4-0 contra o Flamengo. Pelas minhas contas, Luiz, só tá faltando gol aqui. Só falta gol nessa partida. Chama gol aí, Mila. E esse confronto também, com essa vitória do Náutico, e possibilita então que o Santa Cruz consiga classificar direto. Com essa vitória, o Santa Cruz não tem possibilidade mais de ser terceiro colocado. É isso que eu quis dizer. Porque, no caso, o segundo colocado já é o Retrô. Está na segunda posição. Segunda posição. Náutico em terceiro, Santa Cruz em quarto, Maguari em quinto, Central em sexto. O único empate vai sendo aqui na nossa partida. Bola na frente, saindo pela lateral, pelo lado de campo mais uma vez. Já temos quase 18 minutos dessa segunda etapa e, por enquanto, sem gols para Central e Santa Cruz. Lateral cobrado, Central tentando sair agora, o avanço do Alan Pires. Não, e eu ia dizer que, na verdade, também com essa vitória do Maguari, o confronto que falamos ao longo do primeiro tempo não pode não acontecer, já que o Central, com essa vitória do Maguari, ele passa a ser a sexta colocação, a sexta melhor campanha. É, e a possibilidade de enfrentar o Náutico é complicada, viu? Santa Cruz e Maguari podem ser aí o outro duelo, né? A outra briga pela semifinal. E agora sim o levantamento do Santa Cruz dentro da grande área. Tentativa pelo alto. Alan Pires consegue afastar. Sai de soco, chapa. Afasta o perigo. A bola vai saindo da grande área do Central, que agora já tenta ligar o contra-ataque. Apareceu o Moacir. Disparou o grandalhão, colocou na frente. Ele contra João Vitor. O cruzamento tem desvio no meio do caminho. Rafael Pereira consegue tirar parcialmente, mas pelo menos afasta essa bola da grande área do Santa. Central de novo. Alan Pires. Chama a tabela, deu certo. Avança o camisa número 6. Tentativa de cruzamento. Não foi muito legal, a bola saiu fraca. E o Ellison recupera para o Santa Cruz. Jogada pelo meio, jogada arriscada, né? Perigosa. Mas o árbitro ainda assim pega a falta e o Murilo Rangel se lamenta. Mas já são quase 20 minutos do segundo tempo e nós só estamos observando que quem está querendo, quem está buscando mais é o Central. O Santa Cruz não fez praticamente nada longo para evitar. Você quase nem falou o nome do Chapa. Eu não vi você falar ainda o nome, só nesse soco que ele saiu tentando tirar a bola da área, mas o Santa Cruz caiu muito de produção nesse segundo tempo. É, Campeonato Pernambucano aqui na tela do Canal Gold. Lembrando que tem também a disputa pela vaga na Série D de 2025. Importante. A competição estadual trazendo muita coisa e muitas emoções nessa primeira parte do ano. Enquanto isso, a bola vai voltando para o Central. Central 0, Santa Cruz também 0. Olha essa bola chegando lá na frente. Pisou na bola. O jogador do Central perdeu a chance. Tá valendo mais nada, tava com posição de impedimento. Santa Cruz nem esperou
e já saiu rapidinho. É, só esperou nem esperou a autorização do juiz para já bater esse posição de impedimento. Se tivesse valendo também não adianta nada, né? Porque pisou na bola feio demais. O Joelson tentando ainda buscar o seu espaço dentro de campo. Agora sim, o cruzamento de novo. O Joelson tava lá dentro esperando. Moacir bateu de perna esquerda, furou. Joelson fica com ela dentro da grande área. É o central tentando avançar, tentando levar perigo. Bateu direto pro gol. Velton! Em defesa do William. O camisa número 7 arriscando de pé direito, mandando pro gol do William, que faz uma boa defesa, defesa tranquila, e o central vem de novo, vai dando central nesses últimos momentos. 20 minutos da segunda parte, o central tentando subir de novo, Santa Cruz fazendo a falta. E agora uma falta que é até um pouco mais perigosa. É, o falta ficou meio revoltado ali, o Matheus Melo, teve um xilique. Além de fazer uma falta desnecessária, ele acaba de tomar um cartão amarelo. Ficou chateado com a marcação, o Arthur teve que intervir e agora sim vem a cobrança. Tava até pertinho ali o Ellison, mas parece que o cartão foi realmente pro Matheus. Foi pro Matheus. Ele reagiu à marcação, reclamou muito, ficou... Não pode ter xilique, né, querida? É. Jogador xiliquento acaba tomando cartão amarelo. Ficou bravo ali o Matheus e agora sim a cobrança de falta vem para a equipe do Central. Erivelton tá na bola. Murilo Rangel sempre na bola também. O árbitro autoriza a cobrança. Pode mandar direto pro gol se quiser, mas agora como ficou pro Murilo Rangel, ele deve mandar o levantamento. Cruzamento na grande área. Levantou camisa número 10. Mais uma vez o corte da equipe do Santa Cruz. Apareceu lá no alto para mandar para longe. O jogador do Santa Cruz agora vai ter mudança. Vamos ver se está acontecendo alguma coisa ali, alguma modificação, porque o árbitro está olhando justamente para a direção do banco de reserva. Vamos ver o que ele vai fazer ali. Vai ter mudança no Santa Cruz, vamos ver quem vai entrar. Tá então, camisa número 7 entrando em campo, Felipe Cardoso, um meio atacante. Pode tentar aí trazer algo de diferente. O Matheus Melo, achei que ele teve uma boa participação em muitos momentos, ele estava com cartão amarelo também. Acabou sendo escolhido aí pra sair. Não sei se eu tiraria o Matheus Melo não, mas... Chute do central, torto. Aí vai ser só tiro de meta, mais uma chance. Metade do segundo tempo já foi embora, Rosa. É, mas pode ser aquilo que o Raposo falou, que o Matheus falou no primeiro tempo, o Matheus Melo era com uma luxação, era até dúvida. Acabou jogando, jogou 65 minutos. Quase 70 minutos ele jogou. Tá bom pra um jogador que era dúvida. E tava estressado, né? De acabar de tomar o cartão amarelo. Pois é, tinha acabado de sofrer ali o cartãozinho amarelo. O camisa número 10 saiu do jogo. Felipe Cardoso no lugar dele, camisa número 7. Santa Cruz recomeça. Trabalho do Henrique. Chutão pra frente. Mandou lá em cima o Paulo César. Vamos ver se o Santa Cruz consegue colocar no chão. Agora quem recupera a posse, Alan Pires. Jogo de perde e ganha. Santa Cruz coloca no chão, vem Gilvan, camisa número 9 jogando de lado. Fazia tempo que não aparecia João Pedro, vem ele no cruzamento, bola na grande área. Thiaguinho também aparecendo para tentar ali levar o Santa Cruz à frente. Ô Mila. Fala, Raposo. É, com essa mudança, o Chuli deve fazer o que fez no jogo contra o Afogados, né? E vem fazendo nas partidas, né? O João Pedro, quando o Matheus Melo sai e entra o Felipe Cardoso, ele vai jogar mais centralizado. E o Cardoso joga na ponta direita, né? O lugar que seria até do João Diogo originalmente. Mas o que fica claro, assim, para mim, eu acho que o torcedor do Santa Cruz já percebeu também, é que o Santa Cruz não tem peças de reposição à altura daquela equipe considerada titular. Por exemplo, não tem um centroavante como o Bortoluso, o Gilvan, não consegue entregar da mesma forma. Não tem um ponta como o João Diogo, o Felipe, o próprio João Pedro que está aí, também não consegue entregar da mesma forma. Vamos ver essa descida. Tentativa na grande área, mais uma vez a bola passando no gol do Chapa. O Santa Cruz vem de novo, Felipe Cardoso tentando chegar, João Vitor no cruzamento. Aí o Chapa mais uma vez consegue fazer a defesa. É o Central tentando de um lado, o Santa Cruz tentando do outro. Campeonato Pernambucano, nona rodada. Todos os jogos acontecendo ao mesmo tempo e a gente de olho nas outras partidas também, por enquanto. Só por aqui que ainda não temos gols. E aí tá o William pegando a bola, o jogo para. Canal Gol, te inscreva-se!
Betano, abra sua conta e ganhe até R$500 em bônus. Bola chegando na grande área, ficando com um Chapa. Tá saindo gol. Nas outras partidas a gente vai trazendo para vocês também os resultados, pelo menos parciais, das outras partidas, dos outros jogos. O Chapa ganhando um tempo ali, viu? O Porto empatando com Petrolina 1-1. Os jogos estão praticamente no mesmo minuto, né? Minuto 72, 73, que é mais ou menos aí esses 25 minutos que a gente tem na tela para você aqui no segundo tempo de Central e Santa Cruz. Tá faltando um golzinho do Santa Cruz ou do Central aqui, hein? Pra dar uma animada nessa última rodada do Campeonato Pernambucano. Tentativa agora do João Pedro jogando no meio. O Lucas Siqueira tava sumido. Apareceu agora também o João Vitor. Pode arriscar de longe, perna esquerda no gol. Rebote! Gol! Do Santa Cruz! Finalmente o primeiro gol da partida acontece num rebote. O Chapa solta depois da finalização de fora da área. A bola não entra direto, mas aí no rebote Gilvan aproveita a oportunidade. Tava no lugar certo, na hora certa. É assim que tem que ser um artilheiro, um centroavante, um atacante nato. A finalização dele que entrou no segundo tempo. João Vitor ajeitou, perna esquerda, tinha espaço, arriscou, o Chapa soltou. Mas o Gilvan não perdoou. Placar aberto agora, Central 0, Santa Cruz 1, Luiz Rosa. Numa tentativa que nós falamos, os times arriscaram muito no primeiro tempo o chute de fora da área. E dessa vez a felicidade, eu pedi para você chamar o Chapa, mas o Chapa deu aquela soltada de bola. E o Gilvan só acompanhou a jogada. Isso é o manual do centroavante, Mila. Acredita sempre, acredita que pode sobrar uma bola. Sobrou o Gilvan, que estava desaparecido. Você falou pouco o nome dele, faz 1-0, vitória do Santa Cruz, que estava realmente devendo e apareceu 1-0. 1-0 no placar, o Santa Cruz saindo na frente, teve mudança no central, né? Enquanto a gente via ali o replay do gol, o lance do Gilvan, toda a comemoração, espetacular a chegada do camisa número 9, aproveitando o rebote, a mudança está aí confirmada agora para vocês, o Henrique, que tinha cartão amarelo, saindo, o Jardel entrando com a número 8, tivemos uma outra modificação também. Estava se movimentando ali próximo ao banco de reservas um outro jogador do Central. Vamos ver se foi confirmada a entrada dele ou não, mas por enquanto é isso. Jardel 8 no lugar do Henrique 5. E agora o Central vai ter trabalho pela frente. Agora saiu o gol que estava faltando aqui na nossa partida também. Todos os jogos da última rodada da primeira fase agora com gols sendo anotados. A classificação vai se atualizando. E a gente vai passando tudo para vocês. Nesse momento, você ligado aqui com a gente no canal Gold Esporte. Continuar na primeira posição, mesmo perdendo. Retrô na segunda colocação. Daqui a pouco a gente confirma um pouco mais da tabela, porque vem disparando o Thiaguinho. O cruzamento é bom, vai pintar o segundo do Santa. Felipe Cardoso dominou, tocou pra trás. João Pedro bateu na rede pelo lado de fora. Que chance! Espetáculo de jogada agora do Santa Cruz. Jogada de velocidade, contra-golpe rápido. E o gol fez bem pro Santa Cruz. A equipe acordou de vez, Luiz Rosa. Olha a jogada do Felipe Cardoso do lado esquerdo também. Nada como um gol para mudar o cenário e para melhor da partida. O Santa Cruz agora tem espaço para fazer o gol, para fazer as jogadas de contragolpe. E aí volta de novo com esse resultado. O confronto volta. Agora temos então... continua o confronto então Santa Cruz contra o Maguari e também Náutico contra o Central. Pois é, então o Sport em primeiro, Retrô em segundo, Náutico terceiro, Santa Cruz em quarto, Maguari quinto, Central em sexto. E aí a gente vai tendo por enquanto Náutico, Central, Maguari e Santa Cruz. O jogo vai se encaminhando para 30 minutos da segunda parte. Você ligado no canal Gold, curtindo todas as emoções do Campeonato Pernambucano. É bom demais ter você aqui com a gente. Recuperação no meio e modificações no Central, possivelmente, viu? Tem movimentação ali no banco de reservas. É aquele momento de derruba narrador e derruba comentarista, porque eu vi três jogadores do Central posicionados ali à beira do campo com possibilidade de entrar. Vai dar certo, vai dar certo. A gente vai pegar tudo aqui, vai passar tudo pra galera que tá acompanhando a gente no YouTube. Boa interceptação agora da equipe do Central. Bela roubada do Pedro Gustavo. Por baixo, fazendo a interceptação. Bela roubada, o Santa Cruz recomeça. Paulo César. Manda pra frente o camisa número 3.
Tentativa do Santa Cruz, uma bola que fica viva e é recuperada rapidamente pelo Lucas Siqueira. Ele vai para a linha de fundo. E falta um pouco mais de capricho nessa chegada de bola. Pedro Gustavo agradece, o central sai de novo, perde a bola. O central agora não acerta mais nada, né? Errando muitos passes, errando muito nessa saída também. E o Santa Cruz subindo de novo, Felipe Cardoso. Ele com o João Vitor. Acho que até por isso, como a gente estava vendo ali, o Marcinho Guerreiro vai fazer mais trocas para ver se melhora a equipe. E você falou bem, né? A entrada do João Vitor, ele que se aproximou, fez o chute de fora da área, que acabou. E ele que está com a bola. Deu uma nova válvula de escape ali pelo lado esquerdo, como essa entrada do João Vitor, que mostrou um chute potente. Chutou bem, deu rebote o goleiro Chapa. A bola morreu no fundo da rede com o Gilvan. O central vem de novo, vem para cima pela esquerda. Duas mudanças prontas na beira do gramado. Daqui a pouco a gente confirma quem entra. Alan Pires se mandou, foi para frente. Falta do Henrique. Atropelou o adversário, o Henrique, camisa número 5. E aí a gente vai vendo por enquanto o central 0, Santa Cruz 1. Canal Gol, te inscreva-se. E você já fez as suas apostas para essa partida? Então aproveite o bônus de boas-vindas de até R$500 e seja super com a Superbet. E agora as mudanças, vamos nessa. Primeira saída do Pedro Gustavo, entrada do camisa número 11 e do camisa número 18, vamos ver quem é que sai também. Saindo o Ed, número 2. Pedro Gustavo, 13, Ed, número 2, saindo. E agora duas entradas na equipe do central, que realmente estava precisando de modificações. Entrando o camisa número 11, o Leandro Costa, entrando também o Luciano Grafite. Duas modificações, Rosa. É o que você já estava descrevendo. O time deu uma tremenda desarticulada depois do gol. Coloca dois jogadores mais de velocidade para ver se o time consegue aproveitar, já que o Santa Cruz vai ficar fechadinho. Tem que alargar o campo neste momento, né, Mila, para ver se o time consegue pressionar mais. Como estava bem o central, estava com mais posse de bola, mas um descuido bastou para o Santa Cruz mostrar que tem, como eu disse, tem mais recursos técnicos do que o time do central. Tem mais recursos. E agora tem cobrança de falta para o central. Jardel posicionado, Erivelton vem para a bola, pé direito na barreira, a bola volta, fica viva. Tenta Moacir, tira a defesa do Santa Cruz. Manda para longe, mas o central vem de novo. Bola longa de novo na grande área, dessa vez William, para fazer a defesa e para recomeçar rapidamente. O Santa Cruz quer o segundo gol, né? Pode ser o gol da tranquilidade, o gol que deixa a equipe numa situação mais confortável. É o Campeonato Pernambucano chegando ao final da sua primeira parte. O Santa Cruz melhora no jogo, se solta na partida, vem mais leve, mais solto. Tá na quarta posição nesse momento, agora João Pedro tocando para trás. Belo toque, a tentativa, direto pro gol. João Pedro finalizando, recebendo do Thiaguinho, a bola subiu. E o Santa Cruz está jogando bem melhor depois do gol. Mudou tudo o gol do Gilvão, camisa número 9, tem até escanteio pro Santa Cruz. Sem muita pressa, o Santa Cruz vai se posicionando para a cobrança. Escanteio para ser cobrado, tá lá dentro, o desvio, a bola passou do outro lado. E aí vai ser só tiro de meta. Quase 34 no relógio, tiro de meta para o central. Raposo, como é que tá o jogo depois do gol? Então as coisas ficaram diferentes, o central agora é quem tem dificuldades, né? É, o Santa acordou, né, com o gol, consegue criar, consegue chegar. E o central agora, você vê aí, ó, linha de 4 lá na frente, né? Que o Leandro Costa e o Grafite são dois atacantes, né? Então, o técnico vai pro tudo ou nada, o Marcinho Guerreiro, até porque o central tá terminando na sexta colocação e nesse momento enfrentando o Náutico na fase de quartas de final. Então, é um resultado que é muito ruim pro time de Caruaru. Resultado é péssimo, Santa Cruz recuperando a bola com o Henrique. Rodrigo Raposo trazendo um pouquinho do que vai acontecendo nesses 34 minutos do segundo tempo. Luiz Rosa também por aqui. Agora o Santa Cruz tentando sair do campo de defesa, tentando sair da pressão do central, falta. Odds atualizadas para você que está ligado com a gente no canal Gold. Agora que saiu o gol do Santa Cruz, as coisas ficaram um pouco diferentes. E o Santa Cruz vai vencendo por 1-0. Temos um desenho interessante para essa próxima fase do Campeonato Pernambucano.
Sport Retrô passando direto, Náutico enfrentando o Central e o Santa Cruz enfrentando o Maguari. Você viu no detalhe, o Grafite fez um favor para o jogador do Santa Cruz, uma falta desnecessária, um puxão, e também ficou reclamando. O jogador acabou de entrar, entrou como o Raposo falou, para deixar o time mais ofensivo com dois atacantes para alargar o campo, como eu estava dizendo, e aí ele faz uma falta. Era tudo que o Santa Cruz queria para esse momento da partida. 35 minutos, Central 0, Santa Cruz 1, Canal Gol, inscreva-se. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Aproveite as melhores cotações e acompanhe os jogos ao vivo em nosso site, betnacional.com, proibido para menores de 18 anos. Jogo parado, pintou cartão amarelo, hein? Em falta também o Central cobrando rapidinho, tem pressa demais, quer o empate para evitar um confronto mais complicado, tentativa de cabeça, William! Mais uma boa defesa do goleiro do Santa Cruz, que vai fazendo seu papel de forma muito tranquila. Cartãozinho, então, para a equipe do Santa Cruz, o Henrique, o amarelado da vez. William ganhando agora um tempinho, colocando a bola no chão. Agora sim ele dá aquela batida para frente para buscar o meio de campo. Henrique Lordeiro, então, recebendo o cartão amarelo. Tem jogador caído, jogador do Santa Cruz. E o lance realmente foi um pouquinho mais forte. A gente vai vendo aí a trombada. O Thiaguinho tá sumido no jogo, né? Ele fica ali sentindo, vamos ver se ele vai conseguir se recuperar. Mas foi um jogador que entregou muito nos primeiros minutos do primeiro tempo. Depois acabou subindo um pouco mais na partida. E a gente vai vendo agora a entrada mais forte, dessa vez contra o Central. É no momento que a gente vê no replay o porquê do cartão amarelo com o Henrique número 5. Realmente é, o Thiaguinho nesse segundo tempo apareceu pouco. Ele até fez essa jogada que ele serviu o João Pedro. O João Pedro acabou chutando e não conseguiu acertar o alvo. É o jogador de lado que o Santa Cruz tem, que pode também aproveitar já que o Marcinho Guerreiro escancarou a sua equipe. Só que esse lançamento não dá também, né? É, direto na mão do Chapa, né? Ficou de boa. Foi tranquilaço, né? É, aí foi um passe de Chapa mesmo. Entregou ali de graça pro Chapa dele ali, pro Chapa fazer a defesa. E é isso, agora o Central vai pra cima pelo meio de campo. Vai se mandando o Moacir. Ele dá uma olhada pra um lado e pro outro, não encontra ninguém. Murilo Rangel aparece, tentativa pelo meio. Passe era interessantíssimo. Leandro Costa avançando, Jardel também. Moacir se lamenta. Bola com o goleiro William. 38 minutos é o que a gente tem nesse segundo tempo, por enquanto Central 0, Santa Cruz 1. Belo resultado para o Santa Cruz, para animar o torcedor que nos acompanha aqui no Canal Gold, também os torcedores presentes no Lacerdão. Fechando a rodada agora do Campeonato Pernambucano, fechando essa primeira fase. Depois a gente vai para a parte mais interessante, mata-mata, semifinal, grande final, disputa pelo título. E aqui no Gold você não perde nada. Quase 40 no relógio, trabalha o Central. Vai de pé em pé, mas agora chegando do lado esquerdo. Alan Pires. Jardel se movimenta. Tentativa de devolução, a bola um pouquinho mais forte. Alan Pires recupera. Perde, a bola volta para o Santa Cruz mais uma vez. Tentativa de disparar agora, aceleração do camisa número 9, autor do gol do Santa Cruz, Gilvan. Pediu a falta aconteceu. E aí o jogo para mais uma vez. Rodrigo Raposo, o Central já parece não ter tanta força assim fisicamente e tecnicamente para buscar um golzinho de empate contra o Santa Cruz. Será que ainda dá ou é impressão minha que a equipe já está dando uma caída aí no nível de intensidade, Rodrigo? É, não consegue, né, manter aquela intensidade, né? O técnico já mexeu bastante, mudou o time, mas o time não reage. O Santa Cruz, no momento, tem o controle da partida, joga melhor do que o Central e está mais perto, digamos assim, de chegar do que o próprio Central, com todas as mexidas que fez o treinador. E aí vai se garantindo, já com 40 minutos, né, chegando aos 40 do segundo tempo, vai garantindo um bom resultado fora de casa e mantendo o tabu, né, de 13 anos agora, se confirmado o resultado, são 20 jogos que o Santa não perde para o Central.
Pois é, vai se mantendo aí mais uma vez os números positivos do Santa Cruz contra o Central. Mas o Central não desiste não, vai pra cima. Será que teremos um golzinho ainda nessa reta final? Você ligado aqui no canal Gold, será que teremos mais gols? Vamos ver, levantamento feito. Tentativa pelo alto de cabeça, falta de ataque do Central, a bola é do Santa Cruz. Central 0, Santa Cruz 1, canal Gold, inscreva-se. Abra sua conta e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Jogo parado, muita reclamação dos jogadores do Central agora, referente ao jogador do Santa Cruz que está ali caído no gramado, talvez precise receber atendimento, vamos ver se vai precisar ou não. Aí o árbitro já vai dando uma olhada lá para o outro lado também e talvez pinte modificação no Santa Cruz. Vamos ver agora. Essa ainda vai ser realmente do lado do Santa. O árbitro pedindo um pouco mais de pressa. Os torcedores presentes vão aplaudindo. Camisa número 19 vai entrando no jogo. Gabriel Cardoso, que é atacante, vem aí e muito aplaudido, claro, o autor do gol. Gol que vai dando a vitória para a equipe do Santa Cruz. Gilvan saindo, vai descansar um pouquinho, 41 e 30. Atacante por atacante, modificação feita no Santa Cruz. João Vitor, colocando a bola em jogo de novo e agora vem João Pedro. Tentou dominar, não conseguiu. Central pega de volta com o Moacir, é ele quem puxa esse contra-ataque. Murilo Rangel dispara pelo lado direito, avança o camisa número 10, toca de lado no Moacir de novo. Gabriel Cardoso, sem falta, ele e o João Vitor. Agora sim o cruzamento acontecendo, primeiro pau, William saiu mal, tem bicicleta, voleio pra dentro da grande área, o William se recupera e faz a defesa. Ia ser uma lambança tremenda ali dentro, viu, Luiz Rosa? É, o William conseguiu voltar, se recuperou no lance e agora dá aquele esfriada na partida, né, Mila, final de jogo. Qual goleiro não gosta de fazer isso ao final do primeiro tempo? Quando o resultado está em suas mãos. Quase que ele faz a penalidade também. Bela bike ali, uma bike meio voleio do Joelson. Camisa número 19. E aí o William dá aquela segurada na onda, fica sentindo. O pessoal do Central tá cobrando a arbitragem, mas quando o goleiro cai, né, pessoal? Não tem como adiantar o lado, não, né? O goleiro é o único que tem aí essa questão de receber o atendimento, de precisar aguardar, o jogador do Central ficar na bronca, mas não tem muito o que fazer, né, Joelson? O Ellison aproveitando para beber uma aguinha também para se refrescar. E aí o Joelson foi bem, viu? Tirou do William direitinho, tocou para dentro e a bola quase chega no Leandro Costa, camisa número 11. Ali atrás também o Erivelton, por enquanto é isso. 43 no relógio, Central ainda tentando e lutando muito para quem sabe buscar um golzinho, enquanto a gente vai vendo ali o João Pedro voltando. Bola com o William. Recomeça a partida, temos ainda mais 2 minutos pela frente, mais os acréscimos. Rodrigo Raposo, quem foi o cara do jogo aí no Santa Cruz? O Gilvan que fez o gol ou teve mais alguém que se destacou na sua opinião também? Olha, até difícil, Mila, a gente falar num destaque, né, do Santa Cruz. O Thiaguinho sempre aparece bem, sempre se movimenta muito bem, participa dos lances. O principal jogador do Santa na temporada, o Matheus Melo, não fez uma partida tão boa assim. Se fosse para escolher um destaque, eu escolheria o Thiaguinho pela participação, né? O Gilvan foi bem pelo gol, né? O centroavante aproveitando o rebote do goleiro na posição que tem que estar mesmo ali, esperando na grande área para sobrar uma bola e ele botar para dentro, foi o que ele fez. Mas pela movimentação, pela entrega, pela intensidade, assim, eu gostei do Thiaguinho. Acho que foi o melhor do Santa Cruz. E tem bola na grande área, saiu também o público e a renda. Hoje do Lacerdão, vamos só acompanhar o ataque do Central, não deu? Então é isso, público total 5.880 pessoas, a renda foi de R$210.325. Esses são os números dos torcedores presentes no Lacerdão. Para acompanhar esse Santa Cruz 1, Central 0, 44 no relógio, quase 45, bola com o goleiro William. E aí o Santa Cruz vai se despedindo da melhor maneira possível dessa primeira fase, da maneira que dá, que é vencendo o seu jogo e fazendo valer
todo o seu favoritismo também, de uma grande equipe que é, com uma grande torcida, afinal de contas, um grande time também se faz com uma grande torcida, que é o caso do Santa Cruz, né, Luiz? Sem dúvida, quando anuncia-se 7 minutos de acréscimo a este segundo tempo, o Santa Cruz, que, como o Raposo já falou no começo da transmissão, que teve uma arrancada agora nesse final, digamos, das últimas 5 partidas, um time que chega forte, um time que tem demonstrado competitividade, que é muito importante para esse momento do campeonato. Vamos ver, o Santa Cruz tem condições, sim, de chegar à semifinal e brigar pelo título. Mila Garcia. Com certeza, sem dúvida alguma, Santa Cruz vai vencendo pelo placar mínimo com o gol do Gilvan, mas vai vencendo, vai fazendo a alegria do torcedor presente aqui no Canal Gold e também no Lacerdão. Bola saindo pela lateral sem pressa nenhuma, João Vitor vai chegando lá. Vai no trote, vai na calma, vai na paciência. E os torcedores presentes aqui no Canal Gold, claro, de olho nas outras partidas também. Enquanto isso, Santa Cruz dentro da grande área, tentando a recuperação de bola, não consegue. Vem pra cima o Ellison. Divide, ganha, toca na frente. Aparece Gabriel Cardoso jogando de lado. A oportunidade pro Santa Cruz tentar fazer mais um. Arthur mandou seguir, falou que não foi nada, segue o jogo. Murilo Rangel tá no chão, falta. Desentendimento ali no finalzinho. Central 0, Santa Cruz 1. A confusão começando a ser armada ali. O Moacir pedindo calma. Flamengo 0, Retrô 4, Porto 1, Petrolina 2, Maguari 2, Afogados 0. E Náutico vencendo por 1-0 a equipe do Sport. Todos os jogos já estão no acréscimo. Então todos os jogos já praticamente sendo finalizados. E aí o lance que dá origem à confusão, ó. Uma falta ali, uma tentativa de saída rápida da equipe do Central, impedida pela equipe do Santa Cruz. E aí o Moacir tentando arrastar ali o jogador do Santa Cruz, porque ele tá mancando, tá sentindo. Né? Tá com câimbra. É difícil saber, né? Tem que ver o que ele tá sentindo ali, mas pode ser câimbra, né? Pela intensidade do jogo, enfim. Agora vai saindo ali pelo fundo do gramado, pela linha de fundo. E aí só pra... quem sai é o João Pedro, é isso? Isso aí. 21. Carlos Henrique entrando no seu lugar então. João Pedro saindo com a 11. Quarta mudança da equipe do Santa Cruz. Carlos Henrique é pra dar uma segurada ali na onda, viu? Volante, meio de campo. Fazer o necessário pra manter essa fase. Também deu cartão amarelo pro Gabriel Cardoso. O 19. Isso aí, tomou cartãozinho. Quase 48 minutos é o que a gente tem nesse segundo tempo. Modificação no Santa Cruz. Central subindo, avançando para tentar, quem sabe, um golzinho ainda. Será que dá? Vai tentando, olha o cruzamento, a tentativa de cabeça por dentro. Quase gol contra, viu? Quase mandou pro próprio gol ali. O jogador do Santa Cruz, o Henrique, tentando afastar. Paulo César também chegando ali, Rafael Pereira tem escanteio para ser cobrado pelo Central. A preocupação do William e pedindo concentração para os seus companheiros. Olha a torcida presente. Na expectativa para curtir mais uma vitória do Santa Cruz, o Central ainda tentando o empate, levantamento feito, William, tirou bem, afastou, mandou para longe, a bola sai pela lateral, mais uma vez a bola é do Central. Canal Gol, te inscreva-se! E você já fez as suas apostas para essa partida? Então aproveite o bônus de boas-vindas de até R$500 e seja super como a Superbet. Bola em jogo, quase 49 minutos. Segundo tempo chegando ao final. Reta final da partida, Santa Cruz vencendo por 1-0. Aí. Avançando Central. Assim também não dá nesses lançamentos longos. Só para ilustrar, nessas últimas 5 partidas foram vitórias, se confirmar, contra Porto, Petrolina e Afogados. E um empate contra o Retrô. Tudo isso aconteceu depois da derrota 27 de janeiro. Quando o Santa Cruz perdeu o clássico para o Náutico. Uma bela arrancada e um time que chega com muita moral. Caso confirme também essa vitória sobre o Central. Toque para trás, o chute direto! Boa finalização do Carlos Henrique. Chapa faz a defesa. Bem posicionado o goleiro do Central. Agora vai mandar lá em cima. Matada no peito do Moacir. O pessoal está pedindo um toque de mão. E aí o árbitro vai marcar realmente o toque.
a matada no peito que parece ter realmente tocado ali na mão do camisa número 55, Maci. É, deu uma encaixada ali, fiquei na dúvida se bateu na mão direita dele ou não. Mas o jeito que ele faz o movimento ali parece que realmente tocou. O árbitro estava ligado, o assistente também chegando por ali, o quarto árbitro. E agora sim a bola em jogo mais uma vez, 50 minutos, já passaram 5 dos 7 prometidos pela arbitragem. Tem lateral para o central, um pouco mais atrás ali, segundo o assistente. Central tenta, luta, é difícil. Wisney, Alan Pires. E nesse momento, Milo, o Afogados empata com o Maguari 2-2 e volta também a classificação, como a gente falou no começo. Santa Cruz, o Central, então, com esse empate, vai você. Vamos ver o avanço rapidinho, cruzamento dentro da grande área. Tentativa de letra, passou direto Felipe Cardoso. E só repetindo, com esse empate do Afogados quanto o Maguari, volta o confronto, então, Santa Cruz e Central. Volta mesmo, Santa Cruz e Central. Náutico e Maguari, então, é o outro duelo. Fica ruim pro Central, né? Fica melhor pro Santa Cruz. E agora sim, vem avançando mais uma vez o Alan Pires. Linha de fundo, Moacir tentando buscar espaço ali na linha de fundo, não consegue, a bola sai de novo pelo lado do campo. Vai chegando o Jardel também para se movimentar próximo à grande área, enquanto Alan Pires tem a oportunidade de mandar lá dentro. E o Afogados acaba de fazer 3-2, ou seja, confirmado então esse confronto, já que o Afogados virou para cima do Maguari. Interessante, tem virada. Maguari agora na sétima posição, Afogados em sexto. Não, o negócio está pegando ali na sexta posição. Enquanto isso, vem mais uma vez o Central. Exatamente. Olha, o Afogados virou e entrou na sexta posição. Que desastre para o time do Maguari nesse final de competição. É, as duas equipes com 10 pontos. O Afogados vai ganhando ali no critério de desempate. Tem uma vitória a mais. Um empate, 5 derrotas no momento que o árbitro apita e aponta ao centro do gramado para garantir a vitória. O Santa Cruz conseguiu 1-0 com o gol do Gilvan, 3 pontos para a equipe fechar na quarta colocação para enfrentar ainda a equipe do Central na próxima partida. Pelo menos já vão se conhecendo um pouco mais, se enfrentando recentemente. Central 0, Santa Cruz 1. Gol do Gilvan, bela vitória do Santa Cruz, Luiz Rosa. Bela vitória de um time que nós vamos mostrar agora, o João Vitor. Você não perguntou, mas eu gostei do João Vitor. Acho que ele foi, apesar de ter jogado só o segundo tempo, foi dele essa coragem de arriscar esse chute que possibilitou no rebote do Chapa que o Gilvan fez o gol. Não foi só isso, ele foi um jogador que foi bastante ao ataque e protegeu as descidas pelo lado direito. Corajoso, gosto de jogadores assim, que sentem o espaço, que sabem o que estão fazendo na subida ao ataque e chutou um chute perigoso e acabou o Chapa soltando e aí o Gilvan fazendo a festa para a torcida do Santa Cruz, que deu essa vitória a Mila Garcia. É, comemoração especial e tudo mais, a festa do Gilvan, muito legal ver aí os jogadores do Santa Cruz também saudando os torcedores presentes, um torcedor que fez barulho demais. Rodrigo Raposo, valeu demais, viu? Muito legal ter você por aqui. Boa vitória do Santa Cruz, né? É, bom resultado do Santa Cruz, né? O jogo não foi essas coisas todas. O Santa Cruz não produziu o que produziu nos jogos anteriores. Não conseguiu se alinhar tão bem assim com os desfalques que teve. Mas o importante neste momento foi o resultado, né? Porque vinha de uma vitória por 5-1, confirma mais um bom resultado, mais uma vitória. E aí vai ter mais uma semana, né? Até o próximo final de semana, quando acontecem as quartas, para trabalhar melhor a equipe e entrar com força máxima contra esse mesmo Central aí. Já conhecendo, já sabendo como joga. E aí num jogo em sequência, fica até mais tranquilo para o treinador trabalhar, né? Os dois treinadores trabalharem, porque já vão conhecer melhor o sistema de jogo de cada um deles. Uma vitória suada, né? Um jogo, como eu disse, que não foi tão bom, mas o resultado é o que vale no final das contas, né, Mila? Claro, com certeza. Era isso que o torcedor queria, né? Um gol, um resultado positivo, 3 pontos. E a gente vai vendo aí toda essa movimentação pós-jogo. A festa dos jogadores do Santa Cruz, a festa dos torcedores também. E tem que comemorar bastante, reta final agora
de Campeonato Pernambucano. Vai começar a fase mais especial, que é a de mata-mata, a possibilidade de títulos, de levantar troféus. E é isso que o torcedor gosta, de poder ter essa disputa bem legal. E a gente vai vendo aí o Moacir, o Pirambu, jogadores que tiveram aí uma boa movimentação, que buscaram bastante, mas que não conseguiram levar o Central a um resultado positivo. Melhores momentos na tela, Luiz Rosa! Enquanto vemos os melhores momentos, acabou sendo o que nós falamos no primeiro tempo. Os chutes de fora da área acabaram decidindo. Foram poucas finalizações que os jogadores conseguiram dentro da área. Até mesmo nos cruzamentos, as duas defesas estavam muito bem postadas. Mesmo nos cruzamentos mais, os cruzamentos por baixo, eles acabaram levando a melhor. A gente até brincou, né? Quem ia ficar esperando o outro, teriam pesadelos num confronto muito, muito interessante entre o Paulo César e o Pirambu. O Pirambu acabou sofrendo uma contusão, ele que estava dando muito trabalho à marcação do Santa Cruz. Após a saída do Pirambu, o time deu uma caída, e é o que a gente vai ver no segundo tempo, após a saída do Pirambu, que acabou acontecendo a jogada que definiu a partida. A subida do João Vitor, que entrou no segundo tempo no lugar do Juan Tavares, um chute cruzado, uma defesa do Chapa, que você falou pouco o nome dele no segundo tempo, mas foi o que acabou decidindo a vitória a favor do Santa Cruz. Momento que depois, como o Raposo já falou, as duas equipes vão se encontrar. A gente já pode até falar já os confrontos, né, Mila? Já temos aqui classificados direto para a semifinal. Manda. Classificados diretamente para a semifinal, o Sport, que perdeu o clássico para o Náutico, mas ele já era dono da melhor campanha. Em segundo foi o Retrô, que fez o dever, foi o placar mais elástico dessa última rodada, 4-0 sobre o Flamengo que já era um dos rebaixados. E como o futebol a gente brinca, fala sempre, o jogo só termina quando acaba. O Maguari, que estava com a classificação na mão, sofreu a virada do Afogados no final da partida, e quem classificou vai ser o Afogados. Então teremos os confrontos nas quartas de final em jogo único, com os mandantes, os dois jogos em Recife. O Náutico recebe o Afogados no Aflitos, certo? E o Santa Cruz recebe de novo, agora como mandante, vai jogar no Arruda contra este mesmo Central, jogo único, Mila Garcia. Pois é, os oito primeiros times tiveram um equilíbrio imenso, né? Petrolina, Maguari e Afogados ficaram com 10 pontos, e aí a classificação acabou ficando com Afogados, Porto e Flamengo sendo rebaixados, Sport, Retrô, Náutico, Santa Cruz, Central e Afogados classificados. Luiz Rosa, obrigado, viu? Até a próxima. Querida. Um prazerzaço. Prazer é meu, Luiz. Obrigado, Raposo. A gente vai ficando por aqui. Um abraço, Raposo. Até a próxima também, meu amigo. Valeu, Mila. Valeu, Luiz. Um abraço pra vocês, pra todo mundo que tá acompanhando aqui o Gold. Valeu você que nos acompanhou aqui no canal Gold. Uma honra narrar o Campeonato Pernambucano para todos vocês. Finalizar essa primeira fase, valeu demais. A gente se encontra na próxima oportunidade, então, aqui no canal Gold. E você não perde nada do Campeonato Pernambucano. Até a próxima, galera. Bom final de semana. Tchau, tchau. Um super nome está chegando da Europa para agitar o futebol brasileiro. Esse recurso vai brilhar. O avião já chegou e a qualquer momento ele pode aparecer. Tem bônus generosos, super odds e saques instantâneos na hora que você ganha. E dá para apostar em todos os esportes, jogos e competições. Seja super com Superbet. Aposte nos seus estaduais favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sei. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai, profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet.